patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. A alegria é fazer o que gosta. E aqui no canal Futebol Paulista, eu, Lucas de Souza, tu é feliz da vida. Seja mais do que bem-vindo a mais uma super transmissão aqui no canal Futebol Paulista. Noite de quarta-feira, 27 de março de 2024. Tempo de definição, é hora de decisão no Campeonato Paulista 2 Sicredi 2024. De um lado, o 15 de Piracicaba, o Nhoquim, que joga no Estádio Barão de Serra Negra, diante da Portuguesa Santista, a Briosa. Jogo de volta das quartas de final, na ida, vitória da equipe da Portuguesa Santista pelo placar de 3-2, com gol marcado pela equipe da Portuguesa Santista no último lance do jogo, marcado pelo Diego Carlos. Promessa de grande jogo e, claro, você vai curtir, compartilhar, se emocionar, acompanhar todas as emoções deste super confronto aqui conosco. Vamos fazer o seguinte, rápido break, é coisa rápida, e na volta eu apresento o Vitor Moura, meu comentarista, vou trocar uma ideia com o Mário Afonso, meu repórter, daqui a pouquinho. Fique ligado aqui no canal Futebol Paulista, o Paulistão A2 Sicredi que tá rolando no YouTube. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É um ano inteiro para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo no futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Eu não falei que era rápido, estamos de volta, você acompanhando imagens lá do Barão de Serra Negra, em Piracicaba, o palco do espetáculo para o grande clássico entre 15 de Piracicaba e Portuguesa Santista. Ao meu lado ele, o estudioso da bola, Vitor Moura, para trazer as suas impressões, as suas expectativas, e aproveita para me seguir lá no Instagram, Lucas de Souza Narrador, tira um print da tela, mostra que você está acompanhando o jogo, torcendo para o 15 de Piracicaba, também pela Portuguesa Santista. Vitor Moura, ótima noite para você, meu querido. Que jogo, que privilégio, que emoção estar aqui ao seu lado para poder transmitir esse grande jogo. Vale vaga na semifinal, a manutenção do sonho pelo acesso à Série A1 do Paulista em 2025. O que esperar de 15 de Piracicaba e também Portuguesa Santista? Boa noite, Vitor. Muito boa noite, Lucas. Muito boa noite a você também que nos acompanha aqui no canal Futebol Paulista. Que decisão teremos no Barão de Serra Negra, 15 de Piracicaba e Portuguesa Santista, Ioquim versus Briosa. Primeiro jogo 3-2 para a equipe de Santos, que tem a vantagem do empate para avançar a semifinal. Em caso de vitória por um gol de diferença do 15, aí teremos pênalti, aí você guarda emoção para essa sua quarta-feira útil. Mas se o 15 vencer por dois gols ou mais diferença, consegue passar direto para a semifinal. Fato é, um dos dois vai sair classificado de hoje e o outro vai dar adeus à competição, ao sonho do acesso à Série A1 de 2025. Um grande jogo e detalhe, a gente vai acompanhar também todos os outros três jogos dessas quartas para passar informação e principalmente para aquele que passar, qual será o chaveamento da semifinal. Porque a pontuação segue rolando, semifinal é a primeira contra a quarta, melhor campanha, segunda contra a terceira. Então vai ser aquele momento simultâneo, tudo vai mudar, tudo em todo lugar ao mesmo tempo. É assim, Lucas. Emoções à flor da pele, vamos diretamente para o gramado com o Mário Afonso, nosso repórter. Passando as primeiras e principais informações do confronto entre 15 de Piracicaba e Portuguesa Santista. Alô, Mário Afonso, nosso professor. Uma boa noite para você, Mário. Expectativa de um grande jogo aqui no estádio Barão da Serra Negra para hoje decidir quem é que avança para a semifinal do Campeonato Paulista da Série A2. O 15 de Piracicaba vem de derrota no primeiro jogo, perdeu fora de casa por 3-2 para a Portuguesa Santista, mas conta com uma grande torcida, mais de 3 mil ingressos vendidos antecipadamente. O 15
precisa de uma vitória de mais de 2 gols para liquidar a sentença. No entanto, se vencer por mais de 1 gol, leva a decisão para os pênaltis e o retrospecto não é bom. A última vitória em pênaltis foi em 2016 contra a Ferroviária em Araraquara. Aqui no Barão da Serra Negra, desde 2011 que o 15 de Piracicaba não vence nessa modalidade. Já a Portuguesa Santista, além da vantagem de 3-2, ainda conta com um retrospecto positivo no que diz respeito em mata-mata contra o 15 de Piracicaba. Na Copa Paulista do ano passado, venceu o time da casa, o time do 15 de Piracicaba, e avançou à final, quando foi campeão. Então, vantagem para a Portuguesa dentro de campo e no histórico recente. Um grande jogo nos espera na noite de hoje. Valeu! Falou Mário Afonso, nosso repórter. Vamos então com as falas dos dois treinadores. Sérgio Guedes pelo lado da Portuguesa Santista, também o Paulo Roberto pela equipe do 15 de Piracicaba, falando nos microfones aqui do canal Futebol Paulista. Pelo time. Olha, a nossa equipe ela sempre usou a mesma estratégia, principalmente jogando dentro de casa. Você vai ter os momentos de pressionar lá em cima, mas vai ter os momentos de você compactar mais a equipe para poder sair numa transição rápida. E até porque é um jogo que você tem que tirar a diferença, né? Você não pode também querer sair de qualquer maneira e de repente você dá ao adversário o que provavelmente eles vão vir fazer aqui, que é o contra-ataque com a sua equipe desorganizada. Então vai ter os momentos de você pressionar e os momentos de você estar mais compactado. Certo, muito obrigado, Paulo Roberto. É, aí o vestiário da equipe do técnico do Paulo Roberto, expectativa lá em cima, e ele diz, né, jogar com sabedoria, jogar com equilíbrio, precisa buscar o resultado, mas que seja de forma organizada. E também fala o técnico Sérgio Guedes da equipe da Portuguesa Santista daqui a pouquinho, você acompanhando imagens lá dos vestiários do Nhoquim. E a equipe do 15 de Piracicaba jogando com seu uniforme tradicional, com seu uniforme alvinegro. Expectativa lá em cima já para mais de 2 mil aparelhos conectados conosco. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência, pela honra da sua presença. Vai participando, vai deixando o seu like, o seu comentário, a cidade de onde você está nos acompanhando. Vamos passeando pelo vestiário da equipe do 15 de Piracicaba, equipe mandante. E perdeu o jogo de ida pelo placar de 3-2. Vamos ouvir o Sérgio Guedes. Quando você tem características... Você precisa saber mobilizar para que as coisas, mesmo que teoricamente conspirem, mas você manter a sua sobriedade, manter a sua maneira de se apresentar bem. O 15 é uma tendência, né? Apertar, arriscar. Se você assumidamente permite isso, você cria dificuldade. Não é a minha ideia, não é a ideia do clube, não é a história do clube. A gente vem atrás, vem com uma vantagem interessante. É uma vantagem significativa, eu vejo dessa forma. E você precisa saber tirar proveito disso antes de qualquer tipo de outras situações. É jogar o jogo, é fazer o melhor seu para que você não se ligue. Aí você agora passeando pelo vestiário da Portuguesa Santista, do técnico Sérgio Guedes. Sérgio Guedes, que também fala em sobriedade, Vitor Moura, enquanto o Paulo Roberto Santos fala em equilíbrio, ou seja... Podemos esperar duas equipes que em momentos do jogo vão tentar pressionar, vão tentar agredi-la no campo de ataque, mas em outros momentos vão tentar jogar de uma forma mais compactada, se retraindo um pouco mais para buscar esse contragolpe. De um lado a equipe alvinegra, do outro o rubro-verde da Portuguesa Santista, expectativa de um grande jogo e de acima de tudo, né? Um grande espetáculo, espetáculo agradável de se ver, já temos quase 3 mil simultâneos aqui na nossa transmissão. E o detalhe importante da gente citar nessa entrevista, né, dos dois treinadores, dos dois comandantes das equipes, ó, o Fernando Henrique entrando animado junto com a criançada em Piracicaba, é que a Portuguesa Santista tem essa vantagem depois de vencer por 3-2 no jogo de ida, com gol salvador, milagroso de Diogo Carlos, com 26 segundos apenas em campo. Mas é uma postura que o 15 precisa ir mais pra cima, só que se a gente pega o retrospecto dessas duas equipes, o 15 em casa e a Portuguesa Santista fora, são duas equipes que não incomodam o adversário. O 15 tem apenas 2 vitórias em 8 jogos jogando no Barão de Serra Negra nessa temporada, o que é um número extremamente baixo, e que hoje, com a força da torcida, mais de 3 mil ingressos vendidos antecipadamente,
vai precisar e muito para conseguir essa vitória, porque só a vitória interessa o Ioquinha. A Portuguesa Santista até com empate consegue avançar e até com problemas internos, como até os próprios jogadores relataram na questão salarial, entra em campo também. Mas pela campanha da Portuguesa, mostra que o time está sim, é preparado e está pronto para seguir adiante, para conseguir avançar de fase também. Equipes perfiladas no gramado. A equipe do 15 de Piracicaba com seu uniforme alvinegro. A equipe da Portuguesa Santista Briosa com seu uniforme rubro-verde. Vamos para a execução do hino nacional brasileiro. As equipes perfiladas, você vai passeando com as imagens do canal Futebol Paulista, acompanhando este pré-jogo especial. Vamos respeitar a execução do hino nacional brasileiro, que será executado em instantes lá no estádio Barão de Serra Negra. Para mais de 3 mil aparelhos conectados conosco, vamos à execução do hino nacional brasileiro. Ah, eu não canso de dizer que o hino nacional brasileiro é o mais lindo do mundo, de arrepiar. A adrenalina lá em cima, emoção, a flor da pele, jogo de volta das quartas de final do Campeonato Paulista. E você confere as feras do espetáculo, começando pela arbitragem. Hoje, o dono da pita é o senhor Fabiano Monteiro dos Santos, 26 anos, ele que é administrador de empresas, auxiliado pelo Daniel Paulo Zioli, que é empresário, tem 42 anos, e também pelo Vladimir Nunes da Silva, ferroviário, hein? Trabalha com ferrovia, 37 anos, o assistente número 2. O quarto árbitro, Ricardo Bittencourt da Silva, professor de educação física, 32 anos, e lá no VAR, na salinha da TI, Adriano de Assis Miranda, empresário de 44 anos. Vamos para as escalações de cada equipe, começando com Joaquim, começando com 15 de Piracicaba, do técnico Paulo Roberto Santos, que manda a campo a seguinte escalação: veterano Fernando Henrique é o goleiro, camisa número 1, na defesa 2 Michel, 15 para Glauco Nabor, 3 é o Everton, meia dúzia Bruno Santos, meio de campo 22 Mica, 23 Paulinho, 10 Daniel Costa, olho nele, 20 Igor Vinícius, 19 Maiquinho, 9 Anderson Magrão. A equipe treinada por Paulo Roberto Santos, Unhoquim, precisando da vitória, precisando recuperar a diferença de um gol sofrida no jogo de ida contra a Portuguesa Santista. Agora a escalação da Briosa, do técnico Sérgio Guedes, que tem como capitão Franco, camisa 8, e manda a campo Wagner Coradinho, gol número 1. Na defesa, Vinícius Andrade, tem a 2, 4 Lucas Cunha, 14 Vavá, meia dúzia Caio Christian. Meio de campo, Italo Henrique, 5, 8 para o Franco, capitão, 10 para Léo Santos, na frente 7 Maranhão, 11 Lelê, 9 o general Bruno Moraes. A escalação da Portuguesa Santista, ficha técnica completa para você ligado, conectado aqui no canal Futebol Paulista, 5 mil aparelhos conectados. Abraçando Pedro Colonese Piffer lá do Canadá, rapaz, acompanhando a nossa transmissão, muito obrigado. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Bruno Teles aqui conosco, ele mandando aqui, o hino nacional brasileiro é lindo, torcendo aqui pela Portuguesa Santista. E aí arbitragem, né, juntamente aos dois capitães, pelo lado
da Portuguesa Santista, o Franco, camisa número 8, pelo lado do time do aqui de Piracicaba, o Glauco Nabor. Vamos ouvir aí o coin toss. Aqui para fazer o nosso trabalho e vocês também. Beleza? Combinado. Cara, eu trouxe as cores, pode ser? Pode ser. Preto? Fechou. Vermelho, tá? Vermelho, escolhe. Esse campo, a saída de vocês. Fechou, velho? Portuguesa Santista vai se colocar do lado direito do seu computador, do seu smartphone, da sua Smart TV. A equipe do 15 de Piracicaba, portanto, vai ficar colocado nesse primeiro tempo do lado esquerdo do seu computador. Vamos ouvir aí a arbitragem. É, aquela última corrente pra frente, aquela última corrente de fé neste jogo tão equilibrado, neste confronto que promete ser tão pegado. Todas as bênçãos dos céus também pra arbitragem, Vitor Moura. E que pede também pra galera em casa, né, dentro do gramado, poder fazer o seu melhor. Tá aí o chaveamento. Temos nesse momento, Ferroviário e Juventus vão jogando lá em Araraquara, por enquanto 0-0. São Bento vai empatando com o Noroeste em Sorocaba pelo placar de 1-1. Em instantes, também às 8 horas, daqui a pouco, São José e Velo Clube. Você acompanha este jogo também no canal Futebol Paulista, assim como esse confronto entre 15 de Piracicaba e Portuguesa Santista. Lembrando que o chaveamento da semifinal será feito da seguinte maneira: a primeira melhor campanha contra a quarta melhor campanha, lembrando que desde a fase inicial os pontos continuam sendo somados e, portanto, a segunda melhor campanha vai enfrentar a terceira melhor campanha nas semifinais. Momento de expectativa, momento de muita emoção, promessa de adrenalina lá em cima. É metal esfregando e metal, Vitor Moura. Vai rolar o melão no Barão da Serra Negra. E a expectativa pelo chaveamento, que promete mudar bastante ao longo deste jogo, ao longo deste confronto, Vitor Moura. Aí vai, prepara a calculadora, o palitinho, todos os seus arroz aí para fazer as contas também, que a gente vai passar todas as informações ao longo dos jogos que vão acontecer, assim como as emoções no Barão de Serra Negra. E um detalhe, o Fabiano Monteiro dos Santos já apitou 11 jogos na Série A1 desse ano, tem muita experiência mesmo com a pouca idade, 26 anos, mas que já tem também essa facilidade no tratamento com o VAR, né? O árbitro de vídeo que começou nas quartas do Paulista 2 e que será mais fácil agora de trabalhar e implementar com ele. Trila o apito, o árbitro apita, Fabiano Monteiro dos Santos, tá rolando, tá valendo, começa a rolar emoção no campo do futebol paulista, bola rolando pro jogo de volta, mais 90 minutos para descobrirmos um dos semifinalistas do Campeonato Paulista 2 de 2024. Desejamos a você uma ótima noite de futebol aqui no canal Futebol Paulista. Já a primeira descida da equipe do 15 de Piracicaba lá pela direita, a bola vai pela linha de fundo, reposição da Portuguesa Santista no seu campo de defesa. Aí a jogada para o lado esquerdo com o Vavá, distribui o lance com o Caio Christian, tentativa de lançamento mais à frente com o Maranhão, recuperação de bola é do Nhoquim pela direita, derrubado por ali o Paulinho, é falta! Falta marcada, jogo parado, primeira falta do jogo em favor da equipe do 15 de Piracicaba. Você vê na repetição da jogada aí, caiu o Christian em cima do Paulinho, meio campista do 15 de Piracicaba, foi pro chão, um strike ali, hein? Foi pro chão o Caio Christian, foi pro chão também o Paulinho, e primeira chance de botar essa bola dentro do tumulto. Você viu ali no detalhe o bandeirão ali com a camisa do 15 de Piracicaba. Tem falta o Nhoquim pela ponta direita, Daniel Costa, o homem das bolas paradas na bola. Vai pintar o chuveirinho na área, tá armada a confusão dentro da defesa da Portuguesa Santista. Goleirão Wagner, coradinho, preocupado ali na proteção de sua meta. Daniel Costa levantou, ela vem fechada, a confusão dentro da grande área, passa direita no gol, vai fora, a arbitragem dá só tiro de meta. Na verdade parou ali, deu uma falta em cima do Wagner Coradinho, um cruzamento fechado, cheio de veneno do Daniel Costa, que bate muito bem na bola. Primeiro lance de perigo aí no ataque da equipe do 15 de Piracicaba, Vitor. Veja aí na repetição. E a direita e esquerda, tá? Dessa vez colocou o destro ali pra trabalhar. Um bom cruzamento fechado dentro da área. A bola acabou batendo na zaga, saiu, teve a marcação de falta. A Portuguesa Santista já cobra. E é um começo de jogo com 15 partindo pra cima. Não pode ser pra menos também. Tá atrás no placar agregado aí com 2 minutos. Mas é um jogo que já mostra, 15 indo pra cima e a Portuguesa mais fechada do que o estrategista do xadrez. Olha aí o Paulinho carregando o gramado, indo pro chão, nova falta em cima do camisa 23 do 15. Dessa vez na metade do campo, Fabiano Monteiro dos Santos em cima do lance e marca nova falta na marca dos 2 minutos deste primeiro tempo. Bola aberta pela direita, Michel.
Faz o lançamento no corredor, a bola sobe e desce cá na ponta direita com Igor Vinícius. Tenta botar na frente, só faz a proteção, caiu o Christian. É lateral, é na verdade tiro de meta aí para a equipe da Portuguesa Santista. Mário Afonso, diretamente do gramado, como é que você está sentindo o clima? Faz barulho o torcedor do 15 de Piracicaba aí no Barão de Serra Negra, Mário Afonso. É isso aí, Lucas. Mais de 4 mil, cerca de 4 mil pessoas, 3 mil ingressos vendidos antecipadamente. Torcida faz barulho e empurra o Quinzão. Que vem pro campo de ataque, bola solta para Michel, linha de fundo, cruzamento, a bola batendo na marcação. Fica viva dentro da área, sai do gol, Wagner Coradinho. Ninguém tasca, ninguém vê, a bola é do goleiro que manda pra frente, tenta reposicionar rapidamente a equipe da Portuguesa Santista no campo de ataque. Aí Maranhão domina, faz o passe mais à frente, esticou no corredor pra Franco, o capitão bota na frente, encarou a marcação do Mica, ganhou. Atenção, linha de fundo, cruzamento por baixo, afasta, tira Glauco na bora. Rebote e volta, é da Briosa, pela meia esquerda com Lelê. Aí protege a jogada, volta na intermediária com Caio Christian. Chama a tabela curta com Italo Henrique. Outra vez com o Caio Christian. Carregou no gramado, avançou no terreno. Foi embora o lateral esquerdo. Soltou para Maranhão. Atenção, invadiu a área. Cruzamento vem por baixo. Passa essa bola pelo Fernando Henrique. Vai pela linha de fundo. Tiro de meta para o 15. Veja na repetição da jogada. Posição legal do Maranhão. Ele dentro da área. Bateu rasteiro. A bola passou na frente do gol do experiente goleiro da equipe do 15 de Piracicaba. Foi pela linha de fundo. Resposta perigosa aí da equipe da Portuguesa Santista, Vitor. E uma segunda chegada já pelo lado esquerdo, com o Maranhão escapando muito bem. E o Franco, né, que é o Franco artilheiro, mesmo não sendo atacante da equipe da Briosa, mas que tem um brilhantismo, consegue conduzir essa bola sozinho e com muita magia para conseguir levar a Portuguesa ao ataque. Lembrando, o 15 nas últimas três partidas, contando já o jogo de ida contra a Briosa, levou 10 gols, então... Problema defensivo sério da equipe do técnico Paulo Roberto. Já para mais de 10 mil aparelhos conectados na nossa transmissão. Sensacional. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência, pela honra da sua presença aqui no canal Futebol Paulista. Bruno Rezende, com o pai dele, o Wilsinho, lá em Aparecida, acompanhando a transmissão, torcendo aí pela classificação da Briosa. Que tem posse de bola no seu campo de defesa, manda para frente o Caio Christian. Bola no corredor, briga pelo rebote. O Bruno Moraes, o general Bruno Moraes, que na temporada passada estava no Juventus, né? No Juventus da Moca. E agora defende a equipe da Portuguesa Santista. Artilheiro, hein? Artilheiro. 12 gols em 15 jogos no Paulista 2 do ano passado, foi muito bem. Pois não, Mário Afonso? E se tem torcida barulhenta pelo lado do 15 de Piracicaba, não é diferente pelo lado da Briosa. É verdade que em menor número são aí mais ou menos umas 40 pessoas, mas faz barulho a pequena torcida da Briosa aqui no Barão da Serra Negra. Torcedor da Portuguesa Santista, tá aí no detalhe pra você, no show de imagens aqui do canal Futebol Paulista. Pequena, mas confiante torcida da Portuguesa Santista. Mário Afonso, quero aproveitar pra te fazer um pedido daqui a pouquinho, hein? Fique esperto. Vem 15 de Piracicaba, bola solta ali na meiuca, o domínio do Mica, que volta lá no campo de defesa com o capitão Glauco Nabor. Esse é Everton, quarto zagueiro da equipe do Nhoquim. Volta o lance na zaga central com Glauco Nabor. De primeira jogada na ponta direita com Paulinho. Aí o Rico de bola com Glauco, lá atrás com o experiente Fernando Henrique. Manda pra frente, a bola sobe e desce. Um tapa de primeira do Vinícius Andrade. Devolução de primeira do Lelê. E trabalha a posse de bola o time da Portuguesa Santista no campo de defesa. Tem gol, Lucas. Tem gol no campeonato. O canal Futebol Paulista informa. Vai lá, Vitor Moura. Noroeste faz o segundo. Agora São Bento 1, Noroeste 2. Por enquanto, o time de Bauru vai ficando com a vaga para essa semifinal. 38 minutos do primeiro tempo. E lembrando que o jogo daí dá 1-1. Isso mesmo. É lá em Bauru, né? O jogo tá sendo lá em Sorocaba. Aqui vem o 15 de Piracicaba. Tentativa de casquinha buscando Igor Vinícius. Cobertura bem feita ali pelo Lucas Cunha. Teve mais sorte que juízo ali o zagueiro da equipe da Portuguesa Santista, que continua pressionado em seu campo de defesa. Sai bem da marcação, Caio Christian. Acelera o jogo, faz o passe com o Lelê. Soltou no ponto futuro para Maranhão. Atenção, invadiu a área, o camisa 7, cruzamento por baixo. Pintou o domínio, Franco dominou, parou, pé direito, bateu, gaveta! Gol! Portuguesa Santista!
maior emoção do futebol no canal Futebol Paulista Franco. O capitão do time, camisa número 8, você vê no repeteco. Jogadaça do Maranhão pela canhota de novo. Ele cruzou o rasteiro Franco, teve toda a calma do mundo e categoria para dominar. Escolheu o canto, bater no canto esquerdo, cutucar, botar no fundo do barbante. Abrir a contagem no Barão de Serra Negra. Franco, camisa número 8, enche de emoção e alegria o torcedor da Briosa em Santos, em São Paulo, no Brasil, no mundo inteiro. Olha lá no placar digital do canal Futebol Paulista. 1 para a Portuguesa Santista. Franco é o nome da fera, é o nome da emoção. 0 para o 15 de Piracicaba. É, Fernando Henrique, essa aí passou, meu querido. Vai buscar lá dentro. E aí, Vitor Moura, menos de 10 minutos, sai o primeiro 0 do placar. Tá na frente a Briosa, amplia a vantagem no placar agregado agora. 4-2 para a Portuguesa Santista. E mais uma vez a brecha no lado esquerdo do ataque da Portuguesa deu certo. Maranhão foi até a linha de fundo, acreditou, fez um lindo cruzamento na área e o Franco dominou. Ele viu, esperou o ônibus passar, viu seu aplicativo ia trazer a comida dele, teve todo o tempo do mundo para conseguir fazer a finalização. Marca o quinto dele nesse Paulista 2, o artilheiro da Briosa da competição, ele, Franco. No auge dos seus 31 aninhos, natural de Uberlândia, agora 1-0 para a Portuguesa Santista, 4-2 no agregado, mas nada disso cala o torcedor em Piracicaba. Porém, o torcedor da Briosa fica muito mais feliz. 1-0 para a equipe da Portuguesa Santista, foi para a Rede Franco. Alô, Mário Afonso. A reação dos dois treinadores no banco, eu quero aproveitar, né? Pra galera que não sabe, tá aí no placar digital lá do Barão de Serra Negra. O Mário Afonso é professor de literatura, ou seja, nosso repórter tem muita cultura, muito conhecimento. E, Mário Afonso, pra você, como um ótimo professor de literatura, gostaria de pedir pra você indicar duas leituras aí. Uma pra equipe que vai se classificar e a outra pra equipe que vai ficar pelo caminho neste Campeonato Paulista 2. O que você... indica aí pra galera nesta noite de quarta-feira, um pequeno sereno lá na cidade de Piracicaba, uma pequena garoa nesta noite fria, calculista, meu professor, a indicação de leitura pra galera aí, Mário Afonso. Meu caro Lucas, o pessoal do 15 de Piracicaba vai precisar de uma boa leitura, de um romance aqui que incentive a situação. Eu posso dizer, por exemplo, um belíssimo José de Alencar para dar aquela esperança, para trazer aquele ar romântico. Enquanto que o pessoal da Portuguesa Santista já pode cair mais para a realidade e pedir um belo de um Machado de Assis, viu, Lucas? Falou nosso especialista dentro do campo, grande Mário Afonso. Arbitragem para o jogo da falta. Falta ali em cima do Léo Santos. O Fabiano Monteiro do Santos ali próximo da jogada. O Bruno Moraes também preocupado ali com seu companheiro. Tá caído o Léo Santos, sentindo ali a região da nuca. O camisa número 10 da equipe da Portuguesa Santista. Na marca dos 10 minutos deste primeiro tempo, 12 mil aparelhos conectados, abraçando a galera de lá de Paranavaí. Sensacional, lá no Paraná, acompanhando a nossa transmissão. João Vitor também conosco, Juliana Ferreira. Valeu demais pelo carinho da sua audiência na marca dos 11 minutos deste primeiro tempo. Reposição de bola para a equipe da Portuguesa Santista. Vem para fazer a reposição de bola o Lucas Cunha. E o torcedor aí você ouve no som ambiente, na bronca aí pela demora do camisa número 4 da Briosa. Este é Ítalo Henrique. Inverte a página, vira a folha da esquerda para a direita. Domina a jogada outra vez, Lucas Cunha. Mas o passe do lado direito. Aí o tapa de primeiro do Léo Santos. Na direita com Vinícius Andrade. Outra vez ali com Lucas Cunha, despacha, manda para frente. Glauco Nabor rebate. Ela fica batendo e rebatendo, feito um ping-pong. Aí o Daniel Costa bota essa bola no chão. Na ponta esquerda, atenção, Maiquinho bateu, espalma o goleiro. Tem rebote dentro da grande área. Parado o jogo, arbitragem da falta. Falta em cima de Caio Christian, uma jogada rápida pela ponta esquerda. Chute do Maiquinho. Que tapa do Daniel Costa. Dentro da grande área, Maiquinho de perna esquerda. Veja aí na repetição, foi bem no lance o Wagner Coradinho. E na sequência a falta ali em cima do Caio Christian.
O Daniel Costa é isso, né? Ele tem um mínimo de espaço, ele consegue colocar qualquer jogador, qualquer companheiro dele na cara do gol, Vitor Moura. É o mínimo de espaço e o máximo de eficiência que o camisa 10 do Joaquim consegue encontrar, e com a bola quicando, condições difíceis ali de fazer esse passe, mas conseguiu encontrar o Maiquinho, o relâmpago Maiquinho, né, para o nosso querido produtor Fernando Farias, e ídolo da torcida também, consegue fazer uma boa participação nesse Paulista 2. E o 15 precisa ir pra frente. Portuguesa consegue se fechar bem nesse começo de jogo, após sair ao placar. Ainda tá muito lúcida a equipe do técnico Sérgio Guedes e deve manter esse ritmo, até porque a torcida vai apoiar, já começa a ficar também impaciente com algumas jogadas, mesmo com pouco tempo. E é pra equipe do 15, não pode cair no nervosismo nesse momento. Assim como a Portuguesa, que faz uma partida muito calma e muito segura, principalmente pelo lado esquerdo, seja no ataque com o Franco e o Maranhão, seja na defesa aí com o Caio Christian. Bruno Moraes domina, faz a proteção na ponta esquerda com o Maranhão. Recebe de perto a marcação de Paulinho, ele faz o passe mais atrás. Domina o lance no seu campo de defesa, a equipe da Portuguesa Santista. Vai lá, Mário Afonso! Você havia perguntado sobre a reação dos técnicos. O técnico Paulo Roberto não está deixando a bola cair. Ele está tentando manter a animação. Você tinha comentado sobre os livros aí, sobre literatura. Ele é uma espécie de Dom Quixote aqui, não deixando o sonho morrer, do 15 de Piracicaba. Sensacional! Cada comentário do Mário Afonso vai ter uma indicação de livro hoje. Que espetáculo! Abraçando o Bruno Aníbal aqui conosco. A galera de Minas Gerais também. Enfim, todo mundo ligado, conectado aqui no canal Futebol Paulista. Recuperação de bola do 15 de Piracicaba lá pela esquerda. Maiquinho recebe o passe do Daniel Costa e vai embora. Ainda Maiquinho faz o drible. Ganhou da marcação do primeiro. Na sequência acabou fazendo a falta. Falta marcada, jogo parado. Falta em cima do capitão Franco. Veja aí na repetição. Ó. Entrada por baixo ali do Maiquinho. Arbitragem em cima do lance, marcando mais uma falta no jogo em favor da equipe da Portuguesa Santista. Vai reposicionar a bola, pois não, Vitor Moura. E Lucas, é uma partida, já até a gente tinha comentado um pouco antes do jogo, né, se seria mais faltosa, né, mais parada, mas até agora foi a quarta falta apenas em quase 15 minutos. O jogo tá correndo bem, né? Poucas faltas, jogo correndo bem, duas faltas para cada lado, com o 15 apertando mais agora, um pouco até forçando um pouco essas faltas, porque tem essa necessidade de ter a bola, de ter a posse, de construir as jogadas, mas as duas equipes se portam bem nessa questão disciplinar nesse momento. Está jogando a Portuguesa Santista no campo de defesa, Lucas Cunha. Mais à frente ali com o Vinícius Andrade, faz a tabela curta com o Lelê. Passe errado do Lelê, recuperação de bola do 15. Bola solta no comando de ataque, buscando ali o Anderson Magrão, tira a defesa da Briosa. Bola lá pelo lado esquerdo, vem para a reposição, vem para o manejo, vem para balançar o esqueleto, Bruno Santos. Jogada curta ali com o Maiquinho. Outra vez Bruno Santos do lado esquerdo no corredor para Daniel Costa. Tentou fazer o giro, saiu com bola e tudo ali o camisa número 10 do 15 de Piracicaba. Segunda arbitragem, lateral para a equipe da Portuguesa Santista lá pela direita. Galera de Paranavaí acompanhando a nossa transmissão. José Feitosa também lá em Estiva. Todo mundo ligado, conectado, é o Brasil, o mundo inteiro conosco. Para quase 14 mil aparelhos conectados. Desce a Portuguesa Santista, bola solta na ponta ali pela meia com o Lelê. Foi pro chão, arbitragem manda seguir. Rebote voltou com o Caio Christian, vem por baixo o Paulinho. Manda a bola pela linha de lado, novo arremesso para a equipe da Portuguesa Santista. Vem para balançar o esqueleto o Caio Christian. Aí no detalhe para você, o árbitro do jogo, o professor Fabiano Monteiro dos Santos. Reposição de bola da Portuguesa Santista, Caio Christian para fazer o manejo. Faz o lançamento no corredor, sobe a defesa do 15 para afastar o perigo. Briga lá pelo alto Anderson Magrão, recuperação foi da Portuguesa Santista com o Bavá, que manda para cima. Aí o Franco, no peito, na raça, ganhou, bota a bola no chão, soltou na ponta direita, bom passe. Recebeu lá pela beirada o Lelê, invadiu a área, cortou para a perna esquerda, levantou na boca do gol, a bola passa pelo Maranhão. Na ponta esquerda domina o camisa 7, autor da assistência pro gol do Franco. Fez o giro para cima da marcação do primeiro, vem na cobertura, vai bem no lance, Igor Vinícius. Volta o lance com o Michel, que manda para frente. Aí Anderson Magrão tentou botar no chão e acabou sendo derrubado, falta. Falta marcada, a quinta do jogo, Vitor Moura, é isso mesmo? Isso aí, quinta falta, terceira cometida pela equipe da Briosa nesse momento. Galera de Praia Grande aqui conosco também, valeu demais. Pessoal aqui do Rio de Janeiro também, lá de Petrópolis, acompanhando a nossa transmissão.
Recuperação de bola da equipe da Portuguesa Santista. Pelo lado direito, mandou para frente do jeito que deu Vinícius Andrade. Recuperação da equipe do 15. Aí Daniel Costa, fatiada de qualidade dentro da grande área. Sobe, caiu o Christian, manda a bola pela linha de fundo. Lançamento de cinema do Daniel Costa, olha aí, ó. Quase que encontra o camisa número 20, Igor Vinícius, dentro da área. Fez bem a cobertura, caiu o Christian. Manda a bola pela linha de fundo, escanteio para o Nhoquim. Escanteio para o 15 de Piracicaba, lá pela direita. Vai pintar o chuveirinho na área. Tá armada a confusão dentro da defesa da Portuguesa Santista. Na marca dos quase 18 minutos da primeira etapa, 1 a 0 Briosa, gol marcado pelo Franco. Daniel Costa na bola, levantou a primeira trave, o desvio do Glauco Nabor, a bola vai fora. Toque de cabeça na primeira trave, passa à direita, vai pela linha de fundo, veja aí, ó. E o desvio pareceu ter sido ali do jogador da Portuguesa Santista, quer ver? Foi isso mesmo. Desvio foi do jogador da Portuguesa Santista, pelo menos na minha visão aqui. Não entendeu assim a arbitragem, tiro de meta para a equipe da Briosa, que sai jogando no campo de defesa. Saída de bola apertada, Wagner Coradinho manda o balão para frente. Manda pro mato que o jogo de campeonato. Paulinho estica a jogada no comando, a bola se perde. Vai ficar de graça lá com o Wagner Coradinho. 18 e meio da primeira etapa. Lembrando que no primeiro jogo, 3-2 para a Portuguesa Santista. No placar agregado, por enquanto, 4-2 para a equipe de Santos. É claro que se o 15 conseguir a virada, né? É, conseguir vencer por 2-1, a disputa vai para as penalidades máximas. Agora falta em cima do Lelê. Falta lá pela esquerda do campo de ataque da Briosa. Acabou sendo puxado ali o camisa número 11 da Portuguesa Santista. Veja aí. 19 minutos no relógio. Galera lá de São Vicente. Alô, Cláudio Rodrigues acompanhando a nossa transmissão. 14 mil aparelhos conectados. Sensacional, família. Deixa o like. Tá curtindo a transmissão? Faz um print da tela e marca a gente no Instagram lá, hein? Lucas de Souza, narrador, é fácil. E pra te achar lá no Instagram, daqui a pouquinho o Vitor Moura fala. Porque vem a Portuguesa Santista pela esquerda. Maranhão foi derrubado, a arbitragem manda seguir. Afasta a defesa do 15. Aí o toque de cabeça ali do Caio Cristian. A arbitragem flagrou uma falta em cima do Anderson Magrão. Mais uma falta no jogo, a sexta da partida. Vem pro campo de ataque o 15 de Piracicaba. Aí Glauco Nabor, o capitão do Nhoquim. Mais à frente com Paulinho. Carrega no gramado, avança no terreno. Camisa 23, cabeça erguida, esticou na ponta com Michel. Linha lateral dos técnicos ali, o camisa número 2 olha pra dentro da grande área. Levantou na boca da botija, a bola vem alta. Vai lá, Wagner Coradinho faz a defesa. Então, é o seguinte, Lucas de Souza, narrador, pra você mandar aquele print esperto, marcar a gente, fazer aquele comentário, a sua crítica, a sua sugestão. Desceu a Portuguesa Santista pela direita, bola esticada para Vinícius Andrade. Tem espaço, dominou, parou. Já se recompõe a defesa do 15 de Piracicaba e a tabela curta pelo meio. Bola solta com Lelê, tem espaço, camisa 11. Conseguiu se livrar da marcação, tá valendo tudo. Pé direito, uma bomba, ela passa, direita vai fora. Passa, direita vai fora, vai pela linha de fundo, um petardo do Lelê. Veja aí no repeteco, ó. Ele ganhou da marcação do Paulinho, ajeitou, mandou uma bomba. E a bola passou perto à direita da meta do Fernando Henrique. Tenta responder o 15, bola lá pela esquerda, Maiquinho. Engatou a primeira, segunda marcha, foi embora o camisa 19. Na habilidade, na ousadia, na alegria, pra cima da marcação, cruzamento por baixo, buscando Anderson Magrão, tira a defesa. Rebote e volta, era o 15. Bruno Santos, mais atrás o lance com o Mica. Pelo meio com o Daniel Costa. Inversão de jogada da esquerda para a direita, que passe, Michel na linha de fundo, atenção, levantamento, bola na primeira trave, afasta, tira a defesa. Manda pela linha de lado o Maranhão, lateral para a equipe do 15, cobrar pela direita, vem para balançar no esqueleto Michel. Bola levantada dentro do tumulto, desvio da defesa, voltou com Daniel Costa, tentou jogar no tumulto outra vez, afasta a defesa da Briosa, tira Lucas Cunha do jeito que dá. 21 e meio deste primeiro tempo. Aí a festa do torcedor do 15, que faz barulho lá no Barão de Serra Negra, acreditando no empate da equipe, acreditando na recuperação do time ainda no primeiro tempo. Pressão na saída de bola da equipe da Portuguesa Santista. Recuperação de bola do 15 no campo de defesa. Vitor Moura, como é que faz pra galera te achar lá no Instagram, fazer aquele print esperto, também te marcar, entrar em contato com você? Opa, só seguir lá, sou eu, Vitor Moura. Localiza aí no Instagram, manda aquele print ou tira aquela foto de você assistindo o jogo na sua Smart TV, smartphone, nos seus gadgets. E não se esqueça,
se inscreva no canal Futebol Paulista, dê o seu like. A gente tem mais de 1000 curtidas agora, sensacional, mas a gente quer mais. Tem 14 mil aparelhos conectados. Quase 15. Vamos subir o número aí também de curtidas e também não se esqueça de ativar o sininho para não perder nada. Então, vem com a gente que tá demais. Hoje à noite, ó. Promete, hein? Prepara o coração, prepara aquela comidinha esperta nessa noite de quarta-feira. Tá chovendo em Piracicaba. Inclusive, eu queria saber do Mário Afonso se a chuva tá atrapalhando aí ou ela tá só dando aquela chuva de magia, alegria em Piracicaba. É aquele ar mais dramático ainda porque é o jogo, né? Chuva lembra a dramaticidade. E aí, Mário Afonso, como é que tá a situação da chuva no Barão de Serra Negra? Aquele famoso chuvisco. Famoso chuvisco pra molhar aqui a galera, esfriar os ânimos, porque olha, torcida do 15 de Piracicaba roendo as unhas aqui no Barão da Serra Negra. Danilo Machado, falando aqui, transmissão show, valeu demais. Desce o 15 de Piracicaba, bola solta na esquerda. Esticada para Maiquinho. Tabela curta com Daniel Costa. Aí o camisa 10, a cabeça pensante de três dedos. O levantamento, bola fechada nas mãos de Wagner Coradinho. Faz a defesa ali o arqueiro da Briosa e sai jogando com o Lelê. Na esquerda o Caio Christian. Esse é o Maranhão. Vai trocando passes, vai rodando a bola. A equipe da Portuguesa Santista em seu campo de defesa. Um abraço especial lá para Berna, na Suíça. Que beleza. Pessoal lá na Europa, hein? Acompanhando a nossa transmissão. Valeu demais. Trabalho de bola da Portuguesa Santista no campo de defesa, Lucas Cunha. Este é Ítalo Henrique. Placar de 1 a 0 para Briosa. Gol marcado pelo Franco. Agora aos 8 minutos do primeiro tempo. Passe errado ali do capitão da Portuguesa Santista. Recuperação de bola do 15. Em busca jogo, Daniel Costa. Pede para alguém se aproximar. Adiantou mais à frente com o Anderson Magrão. Faz o pivô, camisa 9. Outra vez Daniel Costa, 2 toques na bola, show Mica. Na quarta zaga, na zaga central, ele tem Glauco Naburo, capitão. Pelo meio, outra vez com o Mica. Quem detém a posse de bola, vem trocando passes em busca da criação de jogada da equipe do 15. Bola rebatida, recuperação da equipe da Portuguesa Santista com o Lelê. Belo chapéu, esticou na ponta esquerda para Maranhão. Para cima da marcação, fez o break, esperou o apoio, a bola fica com o Lelê. Pelo meio, lance com o Léo Santos. Outra vez Lelê, daí para Ítalo Henrique. Congela o jogo, vai trocando passes agora a equipe da Portuguesa Santista. 24,5 deste primeiro tempo. Tá gostando da transmissão, família? Deixa o like, deixa o seu comentário. Aí domina a parada Vavá. Lá no campo de defesa, Lucas Cunha. Outra vez com o Vavá na quarta zaga. Ele domina, para, pensa, pisa, olha, cabeça erguida do camisa 14. Achou bem o Ítalo Henrique. Carregou no gramado, passou a metade do campo. Tabela curta ali com o Lelê. Outra vez Ítalo Henrique, foi embora o volante. Volta a parada com o Franco. Na direita, virada de jogo com Vinícius Andrade. Pelo meio, outra vez o Franco. Vai trocando passes, vai se movimentando no tabuleiro de xadrez verde do Barão de Serra Negra, equipe da Portuguesa Santista. Bola lançada na ponta esquerda, Lelê. Daí para Maranhão, tentou fazer o giro. Tava marcado. Arbitragem mandou seguir a jogada. A falta ali em cima do Maranhão. Arbitragem deu vantagem. Bola lançada no ponto futuro para Maiquinho. Pela ponta esquerda, ele domina, encara a marcação de Vinícius Andrade. Carrega na contramão, tá marcado. Volta um pouco o lance com Paulinho. Pelo meio com o Daniel Costa. Outra vez Paulinho. Aí o camisa 10 de novo. De primeira para Maiquinho. Clareou a jogada. Maiquinho devolveu para Daniel Costa. De primeiro. Tapa para dentro da área. Recebe os aplausos ali do Igor Vinícius. Mas poderia ter feito outro tipo de lance, né? Não entendi muito bem o que o Daniel Costa quis fazer. Ele colocou as mãos na cabeça ali se lamentando. Talvez ele tenha imaginado que alguém tenha se movimentado, Vitor Moura. Mas ele recebeu com espaço, poderia ter dominado para tentar o chute. É, eu ia falar que foi um chutamento, mas não foi muito chute não. Foi muito mais um cruzamento, mas acabou não olhando direito para a área o camisa 10 da equipe do 15 de Piracicaba para ver se tinha alguém se aproximando. Até o Igor Vinícius estava posicionado do lado direito, um pouco atrás. Se tivesse um pouco dentro da área, poderia ter essa participação. Mas eu sinto que mesmo o 15 pressionando essa saída de bola da Briosa, tem que subir um pouco mais, tem que ser mais agressivo. Deixar só o Anderson Magrão sozinho no ataque e esperar essa aproximação do Igor Vinícius, do Daniel Costa, também do Maiquinho pela esquerda. Poderia ser um pouco mais ousada a equipe do técnico Paulo Roberto para tentar buscar esse gol de empate. Desce a Briosa pela canhota. Marginal esquerda do gramado, este aí é o Maranhão. O autor da jogada para o gol do Franco. E esse aí é o autor do gol, Franco. Cabeça erguida do camisa 8, esticou na esquerda para Maranhão, dominou, evita a saída. Glauco Nabor chega
para tentar o corte. Maranhão é liso na ousadia, na alegria. Volta o lance com o Lelê pelo meio. Passe para Léo Santos. De primeira para Franco dentro da grande área. Fez. Evitou a saída. Voltou a jogada com o Maranhão. Passa o pé em cima da bola. Camisa 7. Aí Lelê. Troca passes no campo de ataque, o time da Portuguesa Santista se defende, o 15, bola curta para Franco, fez o domínio, a bola voltou com o Lelê, dá o corte, arbitragem flagra um impedimento ali do Franco, o senhor Vladimir Nunes da Silva, tá aí no detalhe para você, o assistente número 2, lá na parte de cima da tela, marcando o impedimento. Aí no detalhe, a jogada, né, o passe do Lelê, vinha de trás ali o Franco voltando da posição irregular, portanto impedimento já anotado ali pelo assistente número 2. Recuperação de bola do time da Portuguesa Santista. Olha o Vinícius Andrade, carregou demais um gramado, saiu da direita, veio aqui para a esquerda. Aí ele volta a jogada com o Caio Christian, vai lá Mário Afonso. Você há pouco destacava o Daniel Costa na jogada anterior, que não deu muito certo. O Daniel Costa, que é prata da casa, ele é nascido em Piracicaba, muito identificado com a equipe do 15. O Daniel do rubro-negro, não, do alvinegro piracicabano. É, o camisa número 10, a cabeça pensante da equipe do Nhoquim. Mas quem sai jogando é a equipe da Portuguesa Santista na metade do campo, Lelê. Lá no campo de defesa, o passe para Wagner Coradin. E aí vai trocando passes, né, vai... cozinhando o jogo ao seu melhor estilo, o time da Portuguesa Santista vence pelo placar de 1-0. E o torcedor aí no fundo, você ouve no som ambiente, irritado aí com a postura do 15, que não agride a marcação. E agora falta. Falta em cima do Everton e o primeiro canário amarelo cantou no jogo, hein? Pro camisa de número 11, o Lelê. Veja aí na repetição, ó. A chegada do Everton. E aí houve um tapa, né? Houve um braço ali do Lelê em cima do camisa número 3. Do 15 de Piracicaba, o primeiro canário do jogo aí, Vitor Moura. É, o canário cantou pro camisa 11, Lelê, ele levantou a raca do beach tênis ali pra atingir o meia do 15 de Piracicaba. Essa aí é... Essa eu gostei, hein? Essa aí, não revelarei nomes, hein? É, deixa quieto. Mas o Lelê, foi uma marcação correta, eu até fiquei na dúvida também no primeiro momento, porque não tinha pegado, né, a perna, mas teve esse tapa, mesmo que não de forma... agressiva do camisa 11, mas um amarelo pra coibir esse tipo de jogada. E ó, substituição. É, o autor do gol vai sair fora, hein? A primeira já rolando aí. Alô, Mário Afonso, tá saindo o Franco. Exatamente, tá saindo o Franco. Ele tava mancando aqui, viu, Lucas? Um lance anterior ali, acho que foi aquela trombada, né? Ajoelhada ali na coxa. Saiu mancando ali o Franco pra entrada do camisa número 16, o Nailson. Sai 8 Franco, entra 16 Nailson na Briosa. Primeira troca aí do técnico Sérgio Guedes. Abraçando a galera de Honduras, lá em Tegucigalpa. Que isso? Na capital de Honduras, o nosso querido José Carlos Gotardi. Valeu demais, que beleza, hein? Audiência qualificada, audiência internacional. Aqui conosco no canal Futebol Paulista. E Lucas, a entrada do Nailson para fazer a Portuguesa Santista, ele foi uma dessas contratações para a fase de mata-mata, estava no São Joséense, só que não é nada a ver com o São Paulo não, tá aí do Paraná, disputou o Campeonato Paranaense e chega aí para a Portuguesa Santista justamente para fazer agora apenas o segundo jogo, mas para uma substituição importante, né? O Franco, que é um dos grandes líderes desse elenco, uma mudança que pode surtir efeito aí na equipe da Portuguesa Santista. Desce o 15, bola solta na canhota, na linha de fundo, domina Maiquinho, faz a proteção, volta o lance com o Bruno Santos, olhou para dentro da área, fatiou, levantou, a bola vem fechada, sobe a defesa, afasta, desvio ali do Vavá, vai pela linha de fundo, escanteio. Escanteio para a equipe do 15 de Piracicaba na marca dos 31 minutos deste primeiro tempo. 1-0 para a equipe da Portuguesa Santista, gol marcado pelo Franco, que já saiu do gramado para a entrada do Nailson. Escanteio para o 15, o torcedor do Nhoquim faz barulho para empurrar o time em busca do empate ainda no primeiro tempo. Confusão na boca do gol da Portuguesa Santista, um entrevero ali dentro da grande área. Daniel Costa vem para a bola. Agora sim autoriza a cobrança do escanteio, arbitragem. Daniel Costa levantou, a bola vem fechada, sobe a defesa, tira. Rebote volta ali pela direita. Bola aberta, Daniel Costa domina, evita a saída. Bom passe no ponto futuro, linha de fundo. Fatiou, levantou na grande área, tira a defesa da Briosa. Rebote volta. É do zagueirão Everton que faz o passe
ali pela meia direita com Glauco Nabor. Outra vez, Daniel Costa. Tapa de lado ali no fundo buscando o Michel. Tá esperto na cobertura. O lateral pela esquerda, Caio Christian. 32 minutos na primeira etapa. 1 a 0 para a Portuguesa Santista, que vai se classificando para a semifinal. Claro, tem muito jogo ainda pela frente. Emoções à flor da pele. Toque de cabeça ali do Paulinho. Achou o Michel. Cruzamento no segundo pau. Brigou Anderson Magrão. Tira a defesa. Rebote e volta de Maiquinho. Entrada da área pela esquerda. Ficou sem espaço. Levantou. A bola vem fechada para Igor Vinícius. Antes dele, Wagner Coradinho. Firme, seguro. Faz a defesa. Veja aí na repetição. Ó. Cruzamento para Igor Vinícius. Posição era boa. Tentativa do Maiquinho. Olha lá. A bola viajando e você não perdendo um só detalhe aqui nas câmeras do canal Futebol Paulista. A galera de Duque de Caxias, alô Lucas Bento da Silva, meu xará, rapaz. Acompanhando lá do Rio de Janeiro, um abraço para toda a galera do Rio de Janeiro ligada, conectada conosco aqui no canal Futebol Paulista. E no detalhe, o Paulo Roberto Santos, né, o técnico do 15 de Piracicaba, preocupado. Seu time perde por 1-0. Pois não, Mário Afonso. E o jogo é tão pegado que o Caio Christian não perdeu uma das caneleiras, não. Ele perdeu logo as duas na jogada anterior aqui. Ficou procurando aqui, não estava achando. Precisou da ajuda aqui do quarto árbitro do Bandeira para encontrar a caneleira. O Caio, a camisa número 6 da equipe da Briosa. É, rapaz. São os detalhes de um jogo pegado, de um jogo disputado. Como não poderia ser diferente, né, Vitor Moura? 33 minutos, 1-0 para a equipe da Portuguesa Santista. E eu não vou mentir que esse fato das caneleiras, né, cada vez mais finas e menores, ó. Olha aqui. O 15, bola com o Maiquinho, cruzamento por baixo. Anderson Magrão dominou, perna esquerda em cima da marcação. Bate a bola em cima do Lucas Cunha. Rebote e volta, Mica na perna esquerda, carregou, tentou invadir a área. Desarmado ali pelo Vinícius Andrade. Ataque perigoso da equipe do 15, na sequência falta, falta. Ali do Mica, jogo parado, falta marcada. Falta do Mica em cima do Vinícius Andrade. Completa aí, Vitor Moura. Não, porque só pra entregar aqui, eu lembro quando eu jogava lá, pequenininho, um Vitinho, que pouco conhecido da vida, que jogava com uma caneleira que servia até de tornozeleira e de joelheira, de tão grande que ela era. E hoje, cada vez menor, mais leve. Aí, numa jogada dessa, já vai meião pra trás. O meião já vem rasgado, né? Muitas vezes. É verdade. Pra ficar um pouquinho melhor, mais confortável. É, mas é uma disputa interessante. Caio Christian e Michel aí pelo lado esquerdo da defesa da Portuguesa, lado de ataque, direito do ataque do 15. Uma disputa interessantíssima aí que o Mário Afonso vai acompanhar de camarote. As melhores, nossos olhos no Barão de Serra Negra. É isso. Galera lá de Buenos Aires, de Portugal também. Alô, Gê Alves oficial lá em Portugal. E a Maria Francisca lá em Buenos Aires, rapaz. Torcendo pela Briosa. Que beleza. O Gê Alves torcedor aí do 15 de Piracicaba. Obrigado pela sua audiência. Muito obrigado pelo carinho da sua presença aqui conosco no canal Futebol Paulista. 35 minutos cravados da primeira etapa, desce para o campo de ataque a Portuguesa Santista. Bola com o Maranhão. Linha lateral do gramado aqui pela esquerda. Bola volta com o Caio Christian lá no campo de defesa. O trabalho de bola com camisa 14 e o Vavá. Inversão de jogada da esquerda para a direita. Este é Vinícius Andrade. Pelo meio a jogada com o Nailson, que entrou no lugar do Franco. Chama para jogar o Lelê. Aí o camisa número 11, que se movimenta bastante. Ele tá a hora aqui pela direita, daqui a pouco ele tá lá pela esquerda. Aí o trabalho de bola do Vinícius Andrade. Dorme no ponto, perde, tomara a carteira do cidadão e tome contra a golpe do 15. Bola solta com o Maiquinho pela esquerda, tenta o passe buscando o Paulinho. Insistiu na jogada ali o Maiquinho, a bola se perde em linha de fundo. Somente tiro de meta para a equipe da Portuguesa Santista. Ao longo da história, Vitor Moura, 48 confrontos entre 15 de Piracicaba e Portuguesa Santista. São 19 vitórias da equipe de Piracicaba, 15 empates e 14 vitórias da Briosa. O último jogo entre as duas equipes foi justamente o jogo de ida destas quartas de final. Placar de 3-2 para a equipe da Portuguesa Santista. Mas na primeira fase as duas equipes se enfrentaram aí mesmo neste Barão de Serra Negra. E a equipe do 15 de Piracicaba venceu pelo placar de 2-0. 36 minutos neste primeiro tempo. Lateral bola lá pela direita. Vem para balançar o esqueleto o Vinícius Andrade. Aí o Léo Santos tenta o toque na frente. A zaga do Nhoquim afasta. Daniel Costa com sua categoria. Ajeita de peito a bola com o Mica. Lá no campo de defesa com o capitão Glauco Nabor. Descola o lançamento. A bola... Pois não, Mário Afonso.
Mas apesar dessa vantagem na história, né, que o 15 de Piracicaba leva em relação à Portuguesa Santista, é bom lembrar que na última vez em que eles se enfrentaram no mata-mata, a Portuguesa Santista eliminou o 15 de Piracicaba na semifinal da Copa Paulista, depois veio a se sagrar campeã, né, a Portuguesa Santista, dessa última Copa Paulista. Então é um gosto amargo do 15 de Piracicaba no que diz respeito a mata-matas. É, rapaz... E perdendo, né, agora para a Portuguesa Santista, vindo de uma derrota fora de casa por 3-2. No placar agregado, 4-2 para a Portuguesa Santista. E o 15 precisando correr atrás do prejuízo. Agora falta marcada em cima do Maranhão, olha lá. Veja na repetição da jogada, o Maranhão derrubado. Falta ali pela meia esquerda, a falta foi do capitão Glauco Nabor. Falta pelo corredor canhoto do gramado, campo de ataque da equipe da Portuguesa Santista. E Lucas, pois não, só para completar o raciocínio maravilhoso seu também do Mário Afonso, esse é simplesmente o oitavo confronto entre 15 Piracicaba e Portuguesa Santista em pouco mais de um ano. Pois então, se tornou um confronto muito comum, né? Os rostos ficam conhecidos, a idade vai aumentando, assim como todo jogo começa a ter uma sequência grande, porque ano passado se enfrentaram também no mata-mata da 2, já soma aí além dos jogos da primeira fase, se enfrentaram na semi da Copa Paulista e agora de novo no mata-mata. Falta para Briosa, levantamento, bola no meio da área, tira a defesa do 15. Rebote e volta de Daniel Costa, tenta o passe, recuperação de bola é da Portuguesa Santista. Ítalo Henrique. Na esquerda o passe com Caio Christian, parou na frente da marcação ali do Mica, esticou na esquerda para o Maranhão, vem por baixo a marcação, a bola vai direto pela linha de lado, a arbitragem vai dar uma falta, vai dar a falta ali do Maranhão em cima do Michel, veja aí, ó. Maranhão esqueceu da bola, escapuliu a pelota ali do Maranhão e acabou acertando o Michel. Galera lá de Jeddah, Rafael Herrera de Jeddah na Arábia Saudita acompanhando a nossa transmissão, que beleza, viu, Vitor Moura, sensacional. Audiência no Brasil, no mundo inteiro aqui, o povo ligado, conectado conosco no canal Futebol Paulista. Falta para o time do 15 de Piracicaba no campo de defesa, este é Glauco Nabor. Na marca dos 39 minutos do primeiro tempo. E a arbitragem estaria revisando algum lance aí, Vitor Moura? É, os jogadores da Portuguesa Santista e até a comissão técnica, se o Mário Afonso puder até confirmar, reclamando de um possível toque de mão. Na jogada anterior. Da falta, isso, né? Isso, os jogadores falaram, mão, o Mário Afonso pode dizer muito bem aí se foi isso mesmo. Foi o lance da falta, viu, Vitor? Eles estão reclamando ali em relação à falta, talvez um possível pedido de cartão. É, pelo jeito, arbitragem... Tá ouvindo ali alguma coisa da sala do VAR. Hoje o VAR comandado aí pelo Adriano de Assis Miranda. Ele que é empresário, tem 44 anos. Tá aguardando alguma coisa o árbitro do jogo. E aí a gente revê a jogada do Maranhão com o Michel. No lance que originou a falta. E o árbitro vai no VAR. O árbitro vai no VAR. O senhor Fabiano Monteiro dos Santos vai olhar ali o monitor do VAR, possível toque de mão dentro da área naquela jogada anterior, na falta cobrada pelo lado esquerdo, a falta cobrada lá pelo Caio Christian. Pelo menos foi essa a impressão, porque essa jogada da falta é em cima do Michel, pra mim lance normal. É isso mesmo, olha lá. O Anderson Magrão acabou caindo, parece ter tocado com a bola ali o camisa número 9 do 15 de Piracicaba, hein, Vitor Moura? Olha, nesse lance aí, ele estica a mão Anderson Magrão, mesmo que ele não olha pra bola depois do lance, mas ó... É, a bola bate no braço esquerdo dele e depois parece que bate no braço direito, né? Ia ficar até no domínio do jogador da Portuguesa Santista, mesmo um lance rápido, que reclamou bastante, inclusive, o Vavá. Mas o toque de mão existiu. É, tive essa impressão também. O árbitro do jogo olha ali o monitor do VAR. Fabiano Monteiro dos Santos avaliando um possível toque de mão dentro da área, portanto... Possível pênalti para a Portuguesa Santista. Na marca dos 41 e 20 deste primeiro tempo. O árbitro Fabiano Monteiro dos Santos. Houve alguma coisa. Vai fazer o sinal do VAR. E não vai dar nada. Vai seguir o lance. Entendeu como toque involuntário de mão. Somente posse de bola para a equipe do 15 de Piracicaba lá na ponta direita. E o torcedor do 15 de Piracicaba respira aliviado. Falta para o 15, falta para o Joaquim pela direita, vem para a cobrança Glauco Nabor.
Faz o lançamento, a bola no comando de ataque, tentou desvio, Anderson Magrão tira a defesa da Briosa. Paulinho rebate de cabeça, manda pro Mato que o jogo de campeonato afasta Caio Christian. Contra golpe da Briosa pela esquerda, Maranhão botou na frente, fez o breque, tomou rapa, falta nele. Falta nele, jogo parado, pediu cartão ali o camisa número 7 da Portuguesa Santista, veja aí ó. E de novo, hein, é o Maranhão e o Michel, esse enfrentamento aí do lateral direito do 15 de Piracicaba, veja aí ó. Toque por baixo, foi pro chão ali o Maranhão e ele pedindo cartão amarelo pro lateral direito do 15 de Piracicaba, Vitor Moura. Ah, o Michel, se o chão tava molhado, ele não esquece de passar o rodo, tanto no defesa quanto no ataque. A disputa dele com o Caio Christian quando sobe o ataque e na defesa quando tá o Maranhão, tá bem interessante nessa partida de hoje. Portuguesa, uma bola parada interessante aí, não tem o Franco, né, mas tem Caio Christian, justo ele pra fazer essa cobrança, vem perigo pra área. Vem levantamento, Caio Christian levantou, fechado, Fernando Henrique dá um soco, tira, rebote e volta, Caio Christian tentou botar na frente, foi desarmado, tira a equipe do 15, tentativa de contra-ataque lá pela esquerda com o Maiquinho, que tem velocidade, mas não consegue alcançar a bola. Recuperação da Portuguesa Santista no campo de defesa. Aí o Ítalo Henrique manda pra frente, a bola vai voltar de graça pro time do 15 de Piracicaba, que devolve a bola no campo de defesa da Portuguesa Santista. O Michel mandou pra frente, o Ítalo Henrique, último a tocar na bola, lateral pro Inhoquim. Tapa do Paulinho ali pro Igor Vinícius, tira a defesa, a bola voltou com o Daniel Costa. Facilidade do Daniel pra bater na bola, mas dessa vez a inversão de jogada quase dá errado. Teve que voltar um pouco ali o Bruno Santos pra poder recuperar a bola. Aí o Everton faz o passe mais à frente com o Mika. Encara a marcação ali do Nailson. Mais à frente ele tem Paulinho. E a galera no chat reclamando bastante aí da arbitragem do Fabiano Monteiro dos Santos, pedindo, né, na opinião do chat, foi pênalti claro ali no lance anterior do Anderson Magrão. Lateral bola para a equipe do 15 de Piracicaba, que tenta encontrar o seu gol ainda no primeiro tempo, para tentar diminuir essa vantagem. Portuguesa Santista vence por 1-0, venceu o jogo da ida por 3-2. Aí o Mika, na esquerda o passe com o Paulinho, dois toques na bola, volta na quarta zaga com o Everton. Perna esquerda na bola, faz o lançamento na ponta esquerda buscando o Bruno Santos, toque de cabeça para dentro da área buscando o Anderson Magrão, sai do gol, Wagner coradinha dele. Tem pressa, faz o passe com o Lelê. Na esquerda o Maranhão. Avança no gramado, progride no terreno, Maranhão foi embora, se livrou da marcação do Mika. Ainda Maranhão, carregou na contramão, falta nele! Falta nele, jogo parado, falta marcada, outra falta em cima do Maranhão aí, viu, Vitor Moura? Não, que o Maranhão é caçado em campo, é impressionante. A Portuguesa tem muita facilidade de chegar pelo lado esquerdo, constrói suas melhores jogadas justamente onde cai o camisa 7, que faz o 15 cometer aí a sétima falta contra 6 da Portuguesa Santista. 13 faltas ao todo aí nesse quase fim do primeiro tempo, né? Vamos aguardar aí o tempo de acréscimo, depois o Marafonso pode até informar a gente. Já vem a cobrança. Falta marcada, Caio Christian levantou, bola fechada, passa por todo mundo. Vai saindo em linha de fundo, somente tiro de meta para a equipe do 15 de Piracicaba a cobrar. Galera lá de Nova York acompanhando a nossa transmissão, o Gagar, G-A-G-A-R-W, o perfil aqui lá de Nova York acompanhando a nossa transmissão. Daniel Sandoval também conosco, Carlos Torres, Lucas. E a Luísa Paulino também lá de Buenos Aires. Vai lá, meu querido Mário Afonso. Mais 4, vamos a 49 nesse primeiro tempo. Vamos a 49 minutos deste primeiro tempo, mais 4 minutos no relógio, vem 15. Bola esticada na ponta esquerda, Bruno Santos levantou na segunda trave, toque de cabeça do Maiquinho para Anderson Magrão, de cabeça a bola vai fora. Desceu com perigo o time do 15 de Piracicaba. Pela esquerda, veja aí, ó, Bruno Santos dominou dentro da área. Fatiou, mandou pra área, o toque de cabeça do Maiquinho. O Anderson Magrão, ele podia ter até dominado, ele tava sozinho na jogada, ó. Preferiu o toque de cabeça, mandou a bola por cima da meta do Wagner Coradinho. Tiro de meta pra equipe da Portuguesa Santista. Teve a chance o time do Inhoquim pra buscar o empate.
É, a decisão do Anderson Magrão não foi nem de perto a melhor. Tava sozinho para fazer esse cabeceio mais pro chão para levar perigo ao Wagner Coradinho. E o 15 vem mais uma vez. Vem com Daniel Costa lá pela esquerda, faz o passe mais atrás com Bruno Santos. 47, vamos até 49, mais duas voltas no ponteiro pro fim do primeiro tempo. Everton. Bola solta com o capitão Glauco Nabor. No comando ali com o Paulinho, faz o giro. Deixa de lado a jogada com o Michel. No comando de ataque buscando Igor Vinícius, tira a defesa, a bola voltou com Daniel Costa. Por cima para Michel, sai do gol, Wagner Coradinho dá um soco na bola, tira. Ele atingiu ali o Michel, a torcida ficou reclamando com a arbitragem que mandou o jogo seguir. Bola do lado esquerdo, Daniel Costa não consegue dar sequência na jogada. Contra-golpe da Portuguesa Santista pela esquerda, Maranhão botou na frente. Ficou reclamando de falta, a arbitragem mandou seguir, o jogo fica corrido neste final de primeiro tempo. Bola solta na ponta direita, lançamento ali do Paulinho, recuperação da Portuguesa Santista. Léo Santos carregou no gramado, avançou no terreno, abriu na perna direita, mandou um sapato de fora da área, a bola explode na marcação. Rebote de Maiquinho, pela esquerda ele carrega, se livrou da marcação do Vinícius Andrade, e aí a arbitragem pega a falta. Pega a falta ali em cima do Maiquinho, veja aí na repetição, aquele lance anterior, o passe do Daniel Costa. E aí uma trombada de jogo, né, Vitor Moura? O Michel saiu, trombou ali com o Wagner Coradinho, que estava protegendo ali sua meta. Nada a marcar. 48 minutos desta primeira etapa. 1 para a Portuguesa Santista, 0 para o 15 de Piracicaba. Bola solta, Daniel Costa na direita com o Michel. Encara a marcação de Maranhão, balança o corpo, traz para a perna esquerda, volta a jogada com Daniel Costa. Olhou para dentro da área, cruzamento, toca de cabeça do Paulinho. Vai nas mãos do Wagner Coradinho, veja aí na repetição. Cruzamento do Daniel Costa, a bola foi para dentro da área. Quem desviava de cabeça ali era o Igor Vinícius. Mas estava um pouco à frente na jogada, né, Vitor Morassi? E caso marcasse o gol, certeza que o VAR revisaria e seria marcado impedimento. No momento que trila o apito árbitro, aponta o centro de campo, o senhor Fabiano Monteiro dos Santos. Final de primeira etapa no estádio Barão de Serra Negra em Piracicaba. Com gol de Franco aos 7 do primeiro tempo, 1 para a Portuguesa Santista, 0 para a equipe do 15 de Piracicaba. Mário Afonso, a saída dos jogadores neste primeiro tempo, vai vencendo a Briosa pelo placar de 1-0. Vem aí aumentando a sua vantagem do jogo da ida, venceu pelo placar de 3-2 e vai faturando também o jogo até o momento. 1-0 para a equipe da Portuguesa Santista, Mário Afonso. É isso aí, Lucas, estamos aqui com Lelê, camisa 11 da equipe da Portuguesa Santista. Lelê, a vantagem já era boa, agora 1-0, agregado com 4-2. O que a Portuguesa Santista precisa no segundo tempo para manter esse resultado e ir à semifinal? É, continuar jogando, né? Continuar jogando, fazendo nosso jogo. A gente sabe que a vantagem é importante, mas a gente não pode deixar de jogar. O 15 vai continuar vindo pra cima, mas é a gente fazer nosso jogo e se Deus quiser, sair daqui com a classificação. Valeu, muito obrigado. Estamos agora aqui com o Michel, Lucas. Michel, lateral direito da equipe do 15 Piracicaba. Michel, aquilo que já era complicado, agora fica mais difícil. O que precisa mudar o 15 Piracicaba para conseguir a vitória e avançar a semifinal agora no segundo tempo? Continuar focado, velho, que a gente sabe a dificuldade que é do jogo. Dois times candidatos ao acesso. Mas a gente sabe a nossa força, tem total condições de virar o jogo aqui e ser classificado para a semifinal. Aí, valeu, Michel. Muito obrigado. Vai com você, Lucas. É isso. Primeira etapa de jogo. 1 para a equipe da Portuguesa Santista, gol marcado pelo Franco, olha aí o gol do jogo, ó. Jogada do Maranhão, o Franco domina na marca do pênalti quase, pouco à frente, ele domina, escolhe o canto esquerdo, balança o barbante, 1-0. Vitor Moura, o que foi esse primeiro tempo lá no Barão de Serra Negra? Tá na frente, Abriosa, 1-0. É, a vantagem da Portuguesa, como bem o Mário Afonso disse na entrevista com o Lelê, que já era boa, fica maior ainda, 2 gols de diferença que tem a Briosa diante do Inhoquim, e um primeiro tempo que, apesar de poucas chances claras de gol dos dois lados, né, tivemos aí 3 finalizações do 15
e 2 da Portuguesa, mas eu senti uma equipe da Briosa um pouco mais tranquila em campo, mais calma, conseguindo construir nessa parte de contra-ataque jogadas interessantes com o Franco até ser substituído, que inclusive fez o gol. O Maranhão excelente na partida nesse primeiro tempo, muito acionado do lado esquerdo. E pelo lado do 15, uma necessidade ainda maior do Daniel Costa construir essas jogadas. E como eu falei, ratifico mais uma vez, senti falta de um time mais avançado ainda, com o Michel podendo fazer essa linha de fundo, mas com o Maiquinho do lado esquerdo, jogar mais avançado, não deixar o Anderson Magrão sozinho no ataque, que nesse primeiro tempo não foi efetivo, não conseguiu encontrar um caminho fácil para o gol. É um placar justo até o momento para quem conseguiu alcançar essa melhor jogada. E aí a segunda etapa, mais 45 minutos, fora os ameaços, meu caro Lucas, e a você que nos acompanha aqui no Futebol Paulista, de arrepiar. Vocês não perdem por esperar. É isso, vamos para uma rápida pausa, daqui a pouquinho a gente volta com todas as emoções da segunda etapa, os melhores momentos e o segundo tempo de, por enquanto, 0 para o 15 de Piracicaba, 1 para a Portuguesa Santista. É o Paulistão A2 Sicredi 2024 que está rolando no YouTube. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Ah, responde, ananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. As pessoas pagam o ingresso, não é pra ver o árbitro. Tem que ser meio maluco, né? Pra querer estar nessa profissão. Cala a boca que eu falei. E ele que te enfeitou na área. Foi. Tá vendo só uma batalha, vamos ser xingado, achincalhado. Mas vocês foram escolhidos, sabe por quê? Porque nós escolhemos vocês, a Portuguesa. Nós vamos reagir! Começar a reagir agora! Levantando a cabeça! Se unindo na derrota! Nós queremos muito mais do que fazer bons jogos! Nós queremos vencer bons jogos! Está aberto a segunda temporada de Tim Explica o Paulistão! E se você não assista, é cartão vermelho! Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Olá, pessoal! Hoje vamos falar sobre o maior e mais disputado estadual do Brasil, o Paulistão. É o Paulistão, balançando a rede o coração. No apito do juiz começa o show, tá cedo ou tá tarde pra gente gritar gol? No apito do juiz começa o show, tá cedo ou tá tarde pra gente gritar gol? Fala galera, beleza? Começando mais um Comida de Estádio comigo, Chef Dan, aqui no Paulistão Sicredi 2024. E no programa de hoje a gente vai ter aquele sanduichão de calabresa.
isso, estamos de volta, você com imagens ao vivo lá do Estádio Municipal Barão de Serra Negra em Piracicaba. Placar de 1 para a Portuguesa Santista, 0 para o 15 de Piracicaba. Com este resultado, a Briosa segue em frente rumo ao acesso, rumo ao sonho de jogar a elite do Campeonato Paulista em 2025. Você acompanha na tela os melhores momentos deste primeiro tempo. Um primeiro tempo muito movimentado. Um primeiro tempo no qual o time da Portuguesa Santista soube jogar, né? Conseguiu controlar bem o ímpeto ofensivo da equipe do 15 de Piracicaba. Daniel Costa, que é o camisa 10, tem aparecido bem no ataque do Nhoquim, mas tô sentindo um pouco a falta do Anderson Magrão, né? A referência no ataque, tá aí o gol da Portuguesa Santista, jogada do Maranhão, bela jogada do Maranhão, destaque desse primeiro tempo, e o gol do Franco, né? Franco também com muita categoria para dominar, escolher o canto e fazer o gol que vai dando a vitória à Portuguesa Santista, por enquanto 1-0. E no restante do jogo, a Portuguesa Santista controlou melhor as ações, embora o 15 também tivesse alguns lances perigosos ali pelos lados, principalmente com a chegada do Maiquinho pelo lado esquerdo. A Portuguesa Santista soube se portar bem e tem nesse Maranhão aí o camisa 7, sua principal válvula ofensiva no jogo. É um ponto aí para o técnico Paulo Roberto Santos tomar atenção aí para esse segundo tempo. O Maranhão que tem dois gols marcados nesse Paulistão A2 e que é um bom assistente também, se mostrou isso tanto no primeiro jogo quanto nesse. E não à toa, né? No jogo de ida que aconteceu no Urico Mursa, as duas vezes o 15 de Piracicaba precisou correr atrás do placar, precisou buscar o empate, e agora é uma chance parecida que tem a equipe do Nhoquim, porém com dois gols atrás para tentar levar para uma possível cobrança de pênalti. Então, assim, é uma situação muito adversa para a equipe da casa. Como eu falei e repito desde o começo da transmissão, 8 jogos na temporada, apenas 2 vitórias que o 15 conseguiu nos seus domínios. E a Portuguesa fora de casa em 7 jogos também conseguiu 2 vitórias. Mas hoje está um pouco mais feliz. Eu sinto muito claramente nesse primeiro tempo, não sei como é que vai ser essa postura, se esse chacoalhão tanto do Paulo Roberto quanto do Sérgio Guedes surtirão efeito. Mas eu sinto o time da Briosa mais leve em campo, mais solto quando vai ao ataque, sem medo de atacar e se defendendo muito bem. Não sendo tão curioso assim, a Briosa tem a pior defesa dos times que classificaram para as quartas de final. Aquele jogão 5-5 também, né? Que aconteceu, né? Contra o São Bento, né? Ajudou. Mas a Portuguesa faz uma reta final muito boa. Conseguiu ficar com a quinto lugar na primeira fase contra o quarto lugar do 15. Mas são duas campanhas muito parecidas. É o jogo mais equilibrado que a gente tem nesse confronto de quartas. Mas que a Portuguesa demonstra um certo domínio da partida, tanto no primeiro jogo, mesmo tendo vencido no final com um gol salvador de Diogo Carlos, quanto agora com um gol de Franco, que já foi substituído, e aí, mesmo assim, a Portuguesa consegue manter o ritmo. É isso, deixa eu abraçar aqui o Eduardo Paiva Neto, o Jackson Teobaldo e também Júnior Alves, lá em Piracicaba. Ele mandou o print ali no Instagram, a galera lá no meu direct mandando mensagem, acompanhando a nossa transmissão. Faça como a galera, família, me siga lá no Instagram, tire um print da tela, marque a gente lá nos stories, vai ser um prazer receber sua mensagem, receber sua crítica, sua sugestão de melhora, a sua participação conosco, seja via chat e também nas nossas redes sociais, é muito importante. Então, me segue lá, Lucas de Souza, narrador, não tem erro, e vai ser um prazer receber a sua mensagem. E pra achar você lá no Instagram, Vitor Moura? Ah, também é fácil, @ sou eu, Vitor Moura. Já aproveita, essa aí eu já atualizei, a mando de Fernando Farias. Justo. Essa aí eu já atualizei, sou eu, Vitor Moura, vai aparecer lá, só seguir. E faz como o Lucas fez, tira aquele print, como o Lucas falou, tira aquele print ou aquela foto assistindo ao jogo, marca a gente que a gente vai repostar após o jogo. Com muito carinho que vocês têm pela gente, a gente também tem por vocês. É isso, na nossa enquete tivemos aí 3.900 participações, quase 4.000 votos aí na nossa enquete. 55% da galera acha que a Portuguesa, que o 15 de Piracicaba vai vencer o jogo, outros 44% consideram que a Portuguesa Santista vai vencer, né? Então 55% para o 15 de Piracicaba, 44% para a Portuguesa Santista, pelo menos aqui na nossa enquete está dando 15 de Piracicaba. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência, pela honra da sua presença.
Intervalo de jogo, a arbitragem vai voltando ali programado, você acompanha na parte esquerda da tela, e aí a festa da garotada, como é bom ver criança dentro do estádio, um local de família, um local de festa, né, um ótimo programa para levar a família. E a pipoquinha, né, ali, ó. Nossa, a pipoquinha, aquele refrigerante, aquele sorvete, olha, vendo essa garotada, lembrei da minha infância. Alô, Mário Afonso, diretamente do gramado do estádio Barão de Serra Negra, lembrando, a gente pediu para ele a indicação de livro, ele deu, né, ele passou pra gente um romance, né, de Machado de Assis, pra galera do 15 de Piracicaba, por enquanto, né, e algo mais realista, né, Machado de Assis, pra galera da Portuguesa Santista. Maria Afonso, é mais ou menos por aí nesse segundo tempo, no momento que as equipes vão voltando pro gramado. É isso aí, Lucas, mas eu vou te dizer, hein, depois eu comentei que o Paulo Roberto, técnico do 15, precisava ali de ser o Don Quixote, e agora já tô acreditando que é toda a torcida do 15 que precisa de um Don Quixote para acreditar num sonho impossível aí, viu, porque tá difícil a situação, vai ter que fazer 2 gols, né, para levar pros pênaltis, e precisa fazer 3 gols para conseguir passar. Difícil a missão aqui do 15 de Piracicaba. A torcida ainda tá aqui, a torcida tá acreditando, a torcida tá apoiando, mas não é fácil a situação da equipe do 15 de Piracicaba. Pessoal, ainda acredito, o Michel que nos deu a entrevista, diz que é possível ainda, que tem que voltar com garra, mas a Portuguesa Santista tá jogando o fino da bola, viu, Lucas? Acreditar no sonho, né? Acreditar naquele objetivo que se possa alcançar. É esse o mote do time do 15 de Piracicaba para este segundo tempo. Vamos ter mais alterações na equipe do 15 de Piracicaba. Tô vendo ali o camisa número 24 do Nhoquim. Camisa número 24 da equipe do 15 de Piracicaba é o Everton Canela. Galera, pedia ele no chat, hein? E a informação que chega lá de Araraquara, placar de 0-0, Ferroviário e Juventus. Teremos penalidades máximas lá na Arena Fonte Nova, viu, Vitor Moura? É isso, acabou agorinha. Teremos decisão nos pênaltis para saber o primeiro semifinalista do Paulistão A2. E a gente já viu a movimentação aí, Everton Canela, outra contratação também do 15 para essa fase final, para esse mata-mata, vai para o seu segundo jogo, ele que estava na Patrocinense, já tem aí 3 gols marcados em 8 jogos, e é a salvação, a esperança no ataque da equipe do 15. Eu só fiquei de confirmar, até o Mário Afonso pode confirmar pra gente, mas acredito que é uma mudança até 6 por meia dúzia pelo Anderson Magrão, talvez. É isso mesmo, meu querido Mário Afonso? É isso mesmo. Então, perfeito. É isso mesmo, Lucas, Vitor. Sai o camisa número 9, Anderson Magrão. Vocês comentavam aí no intervalo, né, que faltou um pouco de Anderson Magrão nesse primeiro tempo para ajudar o 15 de Piracicaba lá no ataque. O técnico Paulo Roberto enxergou isso aí, a torcida pedia também. Entra Canela, número 24, no lugar do Anderson Magrão, que é a camisa número 9, praticamente aí um 6 por meia dúzia, porque o Everton Canela é também um atacante de ofício. Espero, Paulo Roberto, melhor resultado do que com o Anderson Magrão. É isso, vai rolar o melão, vai começar a emoção no segundo tempo. Portuguesa Santista colocada do lado esquerdo do seu computador, do seu smartphone, da sua TV. Portanto, o 15 de Piracicaba do lado direito da sua Smart TV, do seu smartphone, do seu computador. Trila o apito, o árbitro apita, o senhor Fabiano Monteiro dos Santos. Tá rolando, tá valendo. Começa a segunda etapa lá no Barão de Serra Negra, em Piracicaba, por enquanto. 0 para o 15, 1 para a Portuguesa Santista, gol marcado pelo Franco. Desejamos a você, querido internauta ligado, conectado aqui conosco no canal Futebol Paulista, uma ótima noite de futebol, um bom segundo tempo para você. Já desce a ladeira, vem 15, bola levantada, passou pelo Canela, afasta a defesa, tem rebote, bate, remate, dominou Everton Canela, tentou fazer a jogada. Acabou desarmado, camisa número 24 do time do 15, afasta a defesa da Briosa, e na sequência o Glauco Nabor de Canela manda a bola pela linha de lado lateral para a Portuguesa Santista pelo lado esquerdo do gramado. Tenta colocar as cartas na mesa a equipe do 15 de Piracicaba neste segundo tempo. O torcedor vem para cima, o torcedor vai junto, vai fazendo barulho, você ouvindo no som ambiente do estádio Barão de Serra Negra, o som do torcedor do 15. Escapada lá pela esquerda da equipe da Portuguesa Santista, derrubado ali o Bruno Moraes, falta. Falta para a equipe da Portuguesa Santista lá pelo lado esquerdo, Ítalo Henrique.
Movimenta a jogada com o Vavá. Outra vez Ítalo Henrique. De novo com o Vavá no campo de defesa. Está aí o quarto zagueiro da Briosa. Bola lançada. Ficou caído ali o Maranhão, hein? Maranhão está caído. Parece estar sentindo bastante ali o camisa número 7 da Portuguesa Santista. E o árbitro segue o jogo. O Maranhão está lá caído, rapaz. Vem 15, bola esticada na ponta esquerda, Maiquinho, soltou para Everton Canella, linha lateral da grande área pela esquerda. Bota na frente, se livrou da marcação, cruzamento por baixo, afasta Nailson. Manda a bola pela linha de fundo, escanteio. Tenta pressionar mais a equipe do 15 de Piracicaba neste segundo tempo, começo de etapa complementar. Dois minutinhos passados da segunda etapa. Escanteio para o Inhoquim pelo lado esquerdo. Pé direito na bola de Daniel Costa. Pé trocado, perigo dobrado, vai pintar o levantamento na área. Jogada ensaiada. Tabela curta do Igor Vinícius com o Daniel Costa. Cruzamento para a área, tirou a defesa, voltou para Mica. Passe dentro da grande área, buscando por ali. O Igor Vinícius tira a defesa da Portuguesa Santista. Rebote e volta de Fernando Henrique, que manda o balão para frente. A bola sobe e desce, cara, comando de ataque. Canela de cabeça para Maiquinho, perna esquerda, bateu pro gol, estava desequilibrado. Consegue evitar a saída ali para o lado esquerdo, tentou bater para frente. O Caio Christian joga a bola em cima do Paulinho, que recupera. Insiste o 15, bola levantada, toca de cabeça, sobrou para o Maiquinho. Pintou gol de empate, bateu cruzado, desvio na zaga, afasta, tira Lucas Cunha. Teve a chance o Inhoquim para empatar o jogo, o Maiquinho saiu na cara do goleiro Wagner Coradinho. Salvou o Lucas Cunha e na sequência falta. 48 minutos, o torcedor do Inhoquim vem junto, veja aí na repetição, ó, cruzamento do Michel, a bola vai vir fechada, o Everton Canella passa na bola, ela sobra limpa pro Maiquinho, que chuta a bola, salva em cima da linha, pelo Caio Christian, veja aí, ó, e na sequência, o Lucas Cunha afasta o perigo, quase o gol de empate, pressão do 15, bola levantada, toque de cabeça do Canella, a bola vai pela linha de fundo. Foi pela linha de fundo, tiro de meta para a Portuguesa Santista. Pressão total do 15 de Piracicaba neste começo de segundo tempo, Vitor Moura. E Lucas, dois lances em que o Vinícius Andrade, o lateral direito da Portuguesa, não acompanhou o Maiquinho, que avançou pelo lado esquerdo livre. Na primeira acabou não funcionando a jogada, na segunda ele bateu e foi salvo pelo Vavá, que conseguiu tirar, afastar essa bola, afastar o perigo. Mas é um começo, mais uma vez... indo pra cima mesmo, 15. Precisa do placar, tá em dois gols de desvantagem. E esse lado esquerdo do ataque do 15 começa a surtir mais efeito pela desatenção também da Briosa nesse começo do segundo tempo. Vem de novo Vinha pro campo de ataque. Tem gol no campeonato, tem gol lá em São José dos Campos. Gol do Velo Clube. O Velo Clube abre o placar contra o São José lá no Martins Pereira. Um para a equipe do Velo Clube, zero para... o São José, com esse resultado no agregado, 3-1 para o Velo Clube. Velo Clube que venceu o jogo da ida por 2-1. E, enfim, né, vai abrindo vantagem. Bola solta na ponta esquerda, desceu a Briosa, lançamento buscando o Caio Christian, não consegue evitar a saída lateral para a equipe do 15 de Piracicaba. 5 minutos no relógio. E na cobrança de pênaltis, lá em Araraquara, a primeira cobrança da Ferroviária, erra a cobrança a locomotiva. Primeira cobrança da série, a Ferroviária errou a primeira cobrança. Estamos acompanhando simultaneamente a disputa de pênaltis entre Ferroviária e Juventus, o jogo da ida 1-1, o jogo da volta 0-0. Agora acompanhando também a vitória parcial do Velo Clube contra o São José, 1-0 para o Velo. E você acompanhando, ligado, conectado, a vitória da Portuguesa Santista parcial pelo placar de 1-0. Tentou por ali o Everton Canella, conseguiu brigar, ganhou, mas acabou lançando errado, recuperação de bola da equipe da Portuguesa Santista. E aí a falta. Falta em cima do Lelê, lá pela meia direita. 6 minutos cravados no relógio na segunda etapa, veja aí a falta em cima do Lelê. Falta foi do Mica. E a primeira cobrança do Juventus, gol. Gol do Juventus na primeira cobrança de pênalti da equipe do Juventus na série decisiva aí contra a Ferroviária. O Juventus sai na frente.
E Lucas? Pois não, Vitor Moura. Uma mudança tática na equipe do técnico Paulo Roberto, mesmo que o Everton Canella seja a posição idêntica ao Anderson Magrão, o camisa 24 ele tem uma postura um pouco de se movimentar mais para buscar essa bola. O Anderson Magrão, que é um jogador mais de referência, que fica um pouco mais plantado ali na frente, o Canella não. O Canella se movimenta bastante, faz até uma dupla ali com o Daniel Costa quando sobe. Ó, vem bola recuperada, Lele soltou na ponta direita, Léo Santos, cruzamento por baixo, tentou Bruno Moraes, tira a defesa do 15. Daniel Costa para pegar o rebote. Descida rápida da equipe da Portuguesa Santista pela direita, quase o segundo gol da Brinhosa. Responde o 15. E a Ferroviária perdeu o segundo pênalti, hein? Situação para a Locomotiva começa a ficar complicada. Vem mais 15 de Piracicaba. Daniel Costa com Mica na ponta esquerda para Maiquinho. Relâmpago Maiquinhos. Soltou pela meia com Daniel Costa. Lá na direita, bola aberta com Michel. Olhou para dentro da grande área. Soltou no corredor para Igor Vinícius. Traz por dentro na perna esquerda. Uma bomba! A bola explode na marcação do Paulinho na jogada. Uma bomba ali do camisa número 23. Carimbou a marcação da Brinhosa, lateral pro 15. Já cobrado pelo Michel. Tabela curta ali com o Paulinho. Outra vez o Michel. Aí Glauco Nabor. Pelo meio com Mica. Ainda lá pelo corredor, pela direita, tenta o passe, a bola batendo na marcação, se sair é escanteio. Evita a saída, Caio Christian. Faz um lançamento longo. Bola ali passou pelo Bruno Moraes, Glauco Nabor. Tocou de cabeça, a bola foi em cima do zagueiro do 15, que volta o lance com o Everton. 8 minutos no relógio deste segundo tempo, 1 para a Portuguesa Santista, 0 para o 15 de Piracicaba. Passe errado, recuperação de bola, vem no peito na raça. O Igor Vinícius toma lá pelo lado direito, abertura na ponta esquerda, Maiquinho, atenção, levantamento na segunda trave, caído Canella, arbitragem mandou seguir, Paulinho pegou o rebote, dominou, carregou na contramão, tá marcado, tentou o passe antes dele conseguir concretizar a jogada. Vem por baixo, Vavá, manda a bola pela linha de lado. Bola não saiu não, hein, agora saiu. Lateral para a equipe do 15, mas a arbitragem marcou a falta. Ou lateral, marcou só lateral. E aí na repetição, Canella derrubado ali na área, acabou se desequilibrando, a arbitragem mandou seguir. O jogo recomeça, Glauco Nabor. 9 minutos do segundo tempo. Estamos acompanhando também as emoções das cobranças de pênalti entre Juventus e Ferroviária. Tempo normal, 0-0. E aqui o 15 de Piracicaba no campo de ataque, Igor Vinícius na perna esquerda, um chute em cima da zaga. Já estava parado o jogo, Vladimir Nunes da Silva, 37 anos, o assistente número 2, já havia marcado o impedimento. 9 minutos desta segunda etapa, Vitor Moura, 1-0 para a equipe da Portuguesa Santista, mas o 15 começa a pressionar mais nesse segundo tempo. Começa, o 15 faz, tem até uma postura mais ofensiva do que em relação à primeira etapa, nesses primeiros quase 10 minutos da etapa complementar. E a mudança, né, a entrada do Everton Canella, que deu essa mobilidade maior ao ataque que precisava, tanto que a zaga da Portuguesa tá precisando trabalhar mais, o Vavá e o Lucas Cunha, o Vavá principalmente, o Vavá precisou já fazer falta, salvou a bola em cima da linha e o 15 vem mais uma vez. Vem de novo lá pela direita, carrinho por baixo ali em cima do Igor Vinícius, recuperação de bola perfeita ali do Caio Christian. Que manda pra frente, a bola esticada pra Bruno Moraes. Pra Maranhão, na ponta esquerda, engatou a primeira, segunda marcha, foi embora o ponteiro esquerdo da Brinhosa. Se livrou da marcação do primeiro e do segundo. A bola espirrada, sobrou do lado esquerdo da área do 15. Quase que essa bola foi pela linha de fundo, um lance esquisito. Recuperação da equipe do 15, que sai lá pela direita, Paulinho. Conseguiu a meia lua, mas acabou saindo com bola e tudo. 10 minutos e meio deste segundo tempo. E a jogada anterior, ó, recuperação de bola perfeita do Caio Christian em cima do Guilherme Vinícius. E aí, um recuo de bola esquisito do Bruno Santos. Teve que se esforçar ali o Fernando Henrique para evitar a saída. Esticada a bola na ponta esquerda, Maiquinho. Invadiu a área, foi derrubado. É pênalti! Aponta a marca da Cal, Fabiano Monteiro dos Santos, é penalidade máxima em favor do 15 de Piracicaba. Maiquinho na sua principal característica, velocidade. Veja aí na repetição, jogada com o Lelê. O Maiquinho caiu dentro da área após o toque do camisa número 11 da Portuguesa Santista.
Olha aí, tive a impressão do toque ter sido fora da área, e foi isso mesmo, hein? Toque fora da área, a arbitragem marcou o pênalti, mas o lance pode ser revisado pelo VAR. Portanto, marcação do pênalti pode ser trocada pela marcação da falta. E lá em Araraquara, se o Juventus fizer, acaba. O Juventus avança para a semifinal do Campeonato Paulista 2. A arbitragem marca pênalti para a equipe do 15 de Piracicaba. Mas o lance está sendo revisado de novo pelo VAR, lá pelo Adriano da X Miranda. Tive a impressão do lance ter sido fora da área. Arbitragem ainda revisando o lance. Mais uma polêmica aí, Vitor Moura, com a presença do VAR. E lá no, na salinha da TI, o senhor Adriano de Assis Miranda tendo trabalho observando esse lance. Para mim foi fora da área. Eu também tive essa impressão, principalmente no replay. Lógico que a gente vai aguardar a decisão do VAR. Daniel Costa já está com a bola ali também, recebendo aquela pressão dos jogadores da Portuguesa Santista. E ó, já está analisado. É isso. Falta. Então, a arbitragem muda a decisão, anota a falta, porque foi fora da área, né? Portanto, falta. Lucas! Pois não, Marafonso! E olha a revolta dos torcedores aqui no gramado, aqui no estádio do Barão da Serra Negra, foi imediata. É fato que o pessoal aqui não tem o VAR, né? Eles não conseguem ver na tela. Então a revolta foi total. A emoção no momento da marcação do pênalti foi a mesma na frustração no momento da revisão e da falta. Foi expulso o Lelê na jogada. A arbitragem reverteu a marcação da falta, reverteu a marcação do pênalti, deu falta fora da área e ainda expulsou o camisa número 11 da Portuguesa Santista. Lelê expulso o camisa número 11 da Briosa. E aí o lance, ó. A falta. O Maiquinho cai dentro da área, mas o toque do Lelê foi fora da área. Caiu dentro da área o Maiquinho, o lance foi rapidamente revisado pelo Adriano de Assis Miranda. Portanto, falta perigosa em favor do 15 de Piracicaba pela meia esquerda, na marca dos 13 minutos, quase 14 deste segundo tempo. E o jogador da Briosa, o Lelê, foi expulso. Expulso de campo o Lelê. Entendeu a arbitragem como clara a jogada de gol, como perigo iminente de gol, portanto expulsou o Lelê, tá aí a confirmação do cartão vermelho. Foi pro chuveiro mais cedo, camisa número 11 da Portuguesa Santista. Tem falta a equipe do Nhoquim. Falta para o 15 de Piracicaba lá pela meia esquerda. Falta a um passo da grande área, a um passo do paraíso. Na ponta, na perna direita, vem para fazer a cobrança do Daniel Costa. Na perna esquerda, o Bruno Santos. 14 minutos no relógio neste segundo tempo. O árbitro da partida, o Fabiano Monteiro dos Santos, vai autorizar a cobrança da falta. Quatro homens na barreira e Lucas, fica ali o camisa 7, o Maranhão, na parte de baixo da barreira. Vai lá, Mário Afonso. Mudança na equipe do 15 de Piracicaba. Antes da cobrança da falta, entra a camisa 17, Guilherme Teixeira, para a saída do 22, Mica. Então, Guilherme Teixeira está no jogo, camisa 17, vem para o ataque o técnico Paulo Roberto Santos. Falta para a equipe do 15 de Piracicaba. Daniel Costa para bater de perna direita. Vem para bater na perna esquerda, Bruno Santos. Falta perigosíssima. Partiu Bruno Santos, é Daniel Costa mais próximo da bola. Vem no capricho por cima da barreira, a bola bate. Bate em cima da barreira da Briosa, vai pela linha de lado lateral para o 15 de Piracicaba. Tem pressa ali o Nhoquim. E ficou caído o jogador da Portuguesa Santista, sentindo câimbras ali. Veja na repetição, ó. Cobrança de falta do Daniel Costa. A bola foi tocada ali pelo Lucas. Caio Christian. Pois não, Mário Afonso. E se muda o 15 de Piracicaba, muda também a Portuguesa Santista. Sai o camisa número 9, Bruno Moraes, para a entrada de 17, Raul Mendes, na Briosa. Então, camisa número 17, Raul Mendes está entrando no lugar do Bruno Moraes, o general, centroavante da equipe da Portuguesa Santista. E vai saindo de maca ali o jogador da Briosa. E aí a confirmação da alteração, entrando o Raul Mendes, saindo o Bruno Moraes. Tem posse de bola a equipe do 15, lateral pela esquerda, manda para dentro da área Bruno Santos, toca de cabeça do Everton Canella, a bola fica viva dentro do tumulto, tira uma, duas vezes a defesa da Briosa, sobrou dentro da área, Igor Vinícius, ficaram pedindo toque de mão, Igor Vinícius vai pro chão e a arbitragem manda o jogo seguir.
Vai ter trabalho o árbitro do jogo, hein? Vai ter trabalho o Fabiano Monteiro dos Santos. Recuperação de bola da Portuguesa Santista pela esquerda. Caio Christian foi pro chão. Falta nele. Falta e cantou o canário pro Michel. Michel, camisa número 2, está amarelado. 16 minutos e meio deste segundo tempo. 1 para a Portuguesa Santista, 0 para o 15 de Piracicaba. O jogo começa a ficar mais nervoso, Vitor Moura. E está muito bem o que você está falando. Fabiano Monteiro dos Santos vai... Acho que está desligado aí, viu, Vitor? Fabiano Monteiro dos Santos vai ter muito trabalho nesse segundo tempo e principalmente para conduzir, né, acalmar os ânimos, já com uma expulsão Portuguesa Santista e também com um amarelado que o Michel, que acabou perdendo a cabeça no último lance. Só para corrigir a informação, o camisa 11 da Portuguesa Santista que acabou expulso, o Lelê, tomou o segundo amarelo, por isso foi expulso. Acabei passando a informação de que ele teria tomado o vermelho direto, mas ele tomou o segundo amarelo depois foi expulso. Vem a Portuguesa Santista lá pela esquerda, o lançamento longo buscando o Léo Santos no ataque. Bola direto pela linha de fundo, só tiro de meta para a equipe do 15 de Piracicaba. A arbitragem parava o jogo antes, marcava impedimento. Lucas. Pois não, Mário Afonso. E se acaso o 15 de Piracicaba conseguir reverter esse placar, o Michel é o segundo cartão amarelo dele. Tomou lá no primeiro jogo e tomou agora nessa segunda fase. Vale a pena lembrar que os cartões eram, mas dessa vez segundo cartão amarelo para Michel, considerando o jogo passado e esse. Escanteio para a equipe do 15 de Piracicaba lá pela esquerda. Jogada de novo com o Maiquinho, sendo bastante acionado neste segundo tempo. 18 minutos da segunda etapa, o Juventus se classificou diante da Ferroviária, venceu a disputa de pênaltis por 3-1, já está garantido na semifinal. Aqui escanteio para o 15 de Piracicaba, que tenta o gol de empate, tem um jogador a mais, bola levantada no tumulto, sai o goleiro, bate, rebate, gaveta! Everton Canella! Piracicaba! A maior emoção do futebol no canal Futebol Paulista, Everton Canella, camisa número 24 dele, você vê no repeteco, o bate-rebate, bateu uma, duas vezes na defesa, Everton Canella de perna esquerda, aproveita a bola solta dentro da pequena área, cutuca de perna canhota, manda a bola pro fundo do barbante, ele que dividiu com o Maiquinho a bola, vamos ver por esse ângulo aí pra ficar melhor. Everton Canella e Maiquinho dividiram a bola. Agora por esse ângulo ficou ainda mais confuso. Mas Everton Canella sai comemorando, camisa número 24. Bota a bola no fundo do barbante. Everton Canella enche de emoção e alegria o torcedor do 15 de Piracicaba. Em Piracicaba, em São Paulo, no Brasil, no mundo inteiro. Olha lá no placar do canal Futebol Paulista. 1 para o 15 de Piracicaba. Everton Canella junto com o Maiquinho. São os nomes da fera, os nomes do espetáculo. 1 também para a Portuguesa Santista. É, goleirão Wagner Coradinho. Essa aí passou, vai buscar lá dentro. E aí, Vitor Moura, empate. O Joaquim faz a festa, o torcedor do 15 Piracicaba. Bom, Lucas, agora que o Barão de Serra Negra pega fogo de vez. Gol do Canella ou gol do Maiquinho, a gente vai conferir na súmula. Por enquanto, vamos ficar com o Canella no bate-rebate depois da cobrança de escanteio. Consegue fazer seu primeiro gol com a camisa do 15. Ele, Everton Canella, no auge dos seus 28 aninhos. 1-1, Portuguesa Santista com a menos. Temos aí 25 minutos fora os ameaços de muita, mas muita emoção na sua quarta-feira útil, uma semana que é um pouco mais curta, mas de muita emoção para você. Mudança dupla aí no 15 de Piracicaba, Mário Afonso. É isso mesmo, Lucas. Imediatamente o técnico Paulo Roberto já mexe no time. Entram o camisa 16, que é o Caio Willa, e também o camisa 11, Minho. E saem Michel, camisa número 2, e Igor Vinícius, número 20. Explode o Barão da Serra Negra com esse empate. Renasce a chance, o sonho do 15 aqui no Barão, Lucas. Com um jogador a mais, o 15 de Piracicaba vai em busca do gol da virada agora. Cresce junto com seu torcedor. Portuguesa Santista com jogador a menos. Situação fica mais preocupante para a Briosa. Vem para cima o 15. O torcedor faz a festa no Barão de Serra Negra. Guilherme Teixeira faz o giro, se livra da marcação do Léo Santos, traz por dentro, carrega na metade do campo, adianta com o Maiquinho.
Passe lá do lado esquerdo, a bola foi um pouco atrás. Bruno Santos consegue recuperar, a bola solta lá com Guilherme Teixeira. Pelo meio passe com Paulinho, que agora é o único volante do time, né? Com a saída do Mica e a entrada aí do Guilherme Teixeira. Passa a ser o único volante do time, o camisa número 23. Aí Guilherme Teixeira. 17 domina, encara a marcação ali do Ítalo Henrique. Faz a virada de jogo na direita com Paulinho. Foi embora o camisa 23 do 15, faz a tabela curta com o Minho. Na verdade era o Caio Willa caindo lá pela direita, o camisa 16, lateral para o 15. Lateral já cobrado, tem pressa o Nhoquim. Vai voltar, vai mandar voltar a cobrança do lateral, Caio Willa, agora sim, reposiciona a bola. Daniel Costa, outra vez para Caio Willa, bota na frente, solta na ponta direita, atenção Minho, traz por dentro, se livrou da marcação, veio passe para o meio, tira a defesa da Portuguesa Santista. Afasta o perigo, manda para frente o Lucas Cunha. Rebote e volta do 15. Guilherme Teixeira, lançamento buscando o Maiquinho. Bola forte demais, vai pela linha de fundo. Somente tiro de meta para a equipe da Portuguesa Santista. 1-1, tá empatado o jogo. Everton Canella, hein? Quem diria? Chega o gol de empate num bate e rebate. No peito, na raça, consegue o gol de empate a equipe do 15. Num jogo difícil, num jogo complicado. Num jogo disputado na bola aérea, o gol de empate da equipe do Nhoquim. E agora o torcedor faz festa. Vem junto com o time para tentar o gol da virada. Quase 15 mil aparelhos conectados, muito obrigado pelo carinho da audiência. Olha essa saída de bola do 15. Bola esticada, bola espirrada, sobra na ponta direita. Atenção, a jogada ali do Raul Mendes. Volta o lance, Léo Santos. Domina, carrega na contramão, tá marcado, volta o lance com o Ítalo Henrique. Olha para dentro da grande área, passa o pé em cima da bola. Solta de novo na direita para o Santos. Traz por dentro, faz o passe mais atrás na intermediária com o Vinícius Andrade. Valoriza a posse de bola a equipe da Portuguesa Santista. Bola esticada na esquerda, Caio Christian. Olha para dentro da área. Encara a marcação, soltou pelo meio com Raul Mendes. Tem espaço, camisa 17. Prefere o passe na direita. Ítalo Henrique dominou, tá bem na jogada, Bruno Santos. Tira para a equipe do 15 que parte no contragolpe. Maquinho traz por dentro, foi derrubado. Falta nele! Falta nele, jogo parado, falta marcada. Vai lá, Mário Afonso! Conversando aqui com o assessor de imprensa, o Evandro, assessor do 15 de Piracicaba, ele acabou de confirmar, o gol foi dado para Everton Canella. Perfeito, Everton Canella, 24, foi para a rede, 1-1, está empatado o jogo. No lance que ele dividiu ali com o Maquinho. Vem 15, bola solta na direita com o Minho. Traz por dentro. Acabou de entrar o camisa 11, volta um pouco a jogada com Paulinho. Estica na direita, bom passe para Caio Willa. Olha para dentro da área, levantou, a bola vem fechada, Maiquinho. Desviou de cabeça para Canella de perna esquerda, a bola sobe. Vai cair dentro da área, brigou lá dentro a zaga da Portuguesa Santista. Afasta Lucas Cunha. Manda pro mato que o jogo é de campeonato. Rebote volta, não sai pela direita, Caio Willa. Tenta o passe, a bola bate na marcação, vai saindo lentamente pela linha de lado. 24 minutos e meio deste segundo tempo. Pressão do 15 de Piracicaba em busca do gol da virada. Lembrando que o Lelê tomou dois cartões amarelos, foi expulso, camisa número 11. Com um jogador a menos o time da Portuguesa Santista. Aí Guilherme Teixeira. Pela direita o Caio Willa. Mais à frente para Daniel Costa, conseguiu dominar, se livrou da marcação, soltou para Paulinho, foi para o chão. Arbitragem não deu nada, segue o jogo, segue o baile. Sai jogando a briosa no campo de defesa, Ítalo Henrique. Na direita, o passe com Raul Mendes. Vem buscar jogo, camisa 17. Pressionada a briosa em seu campo de defesa, vem para cima o 15 de Piracicaba. Wagner Coradinho manda para frente. Toque de cabeça no comando de ataque, bola aberta na direita, olha aí. Vem Ítalo Henrique com espaço para percorrer no gramado. Tenta o passe no fundo, buscando Raul Mendes. Tira a defesa do 15. Rebote e volta. Saída de bola com o Maiquinho. Na proteção, na habilidade, na ousadia, na alegria. Vai para cima o 19. Aí o Daniel Costa tenta um tapa de primeira, buscando o Everton Canella. Cobertura bem feita ali pelo Lucas Cunha, que tira. Insiste a Portuguesa Santista lá pela direita. Lado direito, o campo de ataque do 15. Lado esquerdo da Portuguesa Santista. Aí caiu o Christian, pela esquerda com o Maranhão, faz o giro, se livrou da marcação do primeiro, traz por dentro, camisa número 7, bonita jogada. Aí Raul Mendes fez o passe para Léo Santos de primeira, buscando o Maranhão, tira a defesa, sai bem na jogada Everton. Jogo fica corrido, jogo fica lá e cá, fica disputado, vale vaga na semifinal, vale a permanência no Campeonato Paulista 2, o sonho vivo de disputar
A elite do Campeonato Paulista em 2025. Desce o Nhoquim. Bola solta na direita, Caio Willa. Fez o passe com Daniel Costa, esticou na direita. Boa jogada com Paulinho. Traz para a perna esquerda, ainda Paulinho. Daniel Costa. Passe na intermediária. Tira a defesa da Portuguesa Santista. Rebote e volta de Raul Mendes. Consegue fazer ali o desarme. O Bruno Santos, lateral bola para a equipe da Portuguesa Santista no campo de defesa. Vitor Moura, 26 da segunda etapa. O jogo toma outra configuração com a expulsão do Lele e com gol de empate do Everton Canella. E com o 15 partindo para cima desde então. Não que essa segunda etapa seja muito diferente do primeiro tempo, mas o 15 é muito mais assertivo, consegue concluir muito bem suas jogadas, tanto que a Portuguesa Santista não atacou uma vez nesse segundo tempo, porque não consegue sair, sobe no contra-ataque, não apostou nenhuma bola do lado esquerdo com o Maranhão, que é o destaque ofensivo da equipe da Briosa, enquanto o 15, depois dessas mudanças de jogar esse time para frente, como bem você disse ao longo dessa segunda etapa, apenas o Paulinho de volante, o restante, todo mundo ali no ataque, Maiquinho, Canella, Daniel Costa, o próprio Guilherme Teixeira e o Minho, que entraram nesse segundo tempo, jogadores de mais velocidade, para colocar o 15 à frente. E só para completar o raciocínio, acabou em Sorocaba, São Bento 1, Noroeste 2, Noroeste classificado para a semifinal do Paulistão A2. Repete o feito do ano passado, quando saiu para o Novo Horizontino. O Noroeste de Bauru segue em frente no Campeonato Paulista 2. Juventus e Noroeste já estão lá na semifinal. Vem 15 de Piracicaba para tentar o seu lugar ao sol. Bola na direita, Minho. No fundo para Caio Willa. Tentativa de cruzamento por baixo. Bola dividida, vai fora. Escanteio. Escanteio para o 15 de Piracicaba. Escanteio para o 15 de Piracicaba lá na ponta direita. Vai pintar chuveirinho na área. Está armada a confusão dentro da defesa da Portuguesa Santista. Quase, já batemos a marca dos 18 mil conectados. Bola levantada na primeira trave, sobe. Defesa afasta o sistema de defesa da Briosa. Rebote volta lá pela direita. Daniel Costa foi tentar o domínio. Maranhão chega de ladrão, afasta. Rebote volta é do 15. Pressão total do Nhoquim. Guilherme Teixeira levantou, a bola vem fechada. Vai nas mãos de Wagner Coradin. Faz a defesa o arqueiro do time da Portuguesa Santista. Teve pressa, já recupera a posse de bola o time do 15. Bola com Paulinho, daí para Guilherme Teixeira. Tem espaço, traz por dentro, faz o passe com Daniel Costa. Esticou na ponta direita para Caio Willa. Olhou para dentro da área, levantou no tumulto. Canella de cabeça para a defesa do Wagner Coradin. Aí na repetição da jogada, o cruzamento do Caio Willa. Everton Canella, tá com moral, marcou o gol de empate do 15 de Piracicaba. Boa descida do 15 lá pela direita, Vitor. E mais uma vez essa bola alçada na área, funcionando a jogada aérea do 15 nessa segunda etapa. O Canella fez o cabeceio, não pegou tão em cheio, mas o Wagner Coradin já começa a encaixar essa bola, ganhar esse tempo, porque para a Portuguesa vai ser fundamental. Tem um jogador a menos desde o começo dessa segunda etapa. Tem a vantagem no placar, está classificando para a semifinal nesse momento, mas é um jogo muito nervoso e muito tenso nesse momento. Precisa manter a tranquilidade se quiser avançar. E só completando a informação, quem avançar desse jogo, independentemente de 15 para Piracicaba ou Portuguesa Santista, joga o segundo jogo da semi em casa. Desce o 15, lá vem o Joaquim. Linda tabela, Minho pintou o gol da virada, batida para fora do gol! Sensacional ataque do 15 lá pela direita, veja na repetição, ó. Tabela esperta do Everton Canella com o Minho, camisa 11. Recebeu dentro da grande área, mandou pro gol de perna direita, a bola subiu, foi pela linha de fundo. Chegou com perigo, 15 de Piracicaba, vem pra virada, o Nhoquim. Saiu atrás do placar o 15 de Piracicaba, foi buscar o empate. Tem um jogador a mais e vai pra cima em busca do gol da virada. Virada por 2-1, aí caso a equipe do 15 de Piracicaba vença por 2-1 por um gol de diferença, vai levar a disputa para os pênaltis. Aí cai no gramado o jogador da Portuguesa Santista, vai ganhando minutos preciosos, 31 minutos neste segundo tempo. Aí a arbitragem do jogo se aproxima ali do atleta da Portuguesa Santista que está caído. Parece ser o Caio Christian. Recebendo ali o atendimento médico.
saindo de maca e o técnico Sérgio Guedes prepara mais duas alterações. Vamos lá, Mário Afonso, as alterações na equipe da Portuguesa Santista. Duas nada, são três logo de uma vez. É isso aí, Lucas. Inicialmente sai o camisa número 2, Vinícius Andrade, para a entrada do Douglas Dias, número 13. Sai também, estou esperando aqui a placa virar para o meu lado, sai o camisa número 7, que é o Maranhão, para a entrada do 18, que é Diogo Carlos, o que fez o último gol no jogo passado, né, o terceiro gol. E sai também o camisa número 10, que é o Léo Santos, para a entrada do 19, Kaique. Mudança tripla na equipe da Portuguesa Santista, Lucas. Mudança mista na equipe da Portuguesa Santista, três mudanças de uma vez aí feito pelo técnico Sérgio Guedes. A entrada, portanto, do Diogo Carlos, do Kaique, Lucas, do Douglas Dias. Pois não, Marafonso. E olha, a torcida do 15 de Piracicaba fez a parte dela até agora, porque acabou de sair aqui o público total, 5.388 pessoas nessa noite de quarta-feira chuvosa aqui em Piracicaba. Quase 6 mil pagantes lá no Barão de Serra Negra, um bom público para um bom jogo lá em Piracicaba, 1-1, 15 e também Portuguesa Santista. Vem pro campo de ataque a equipe da Briosa lá pela canhota. Caio Christian carrega o camisa número 6, encara a marcação do Guilherme Teixeira, faz o passe com o Diogo Carlos. Aí tá no Henrique, outra vez pela esquerda, Caio Christian chama a tabela, afasta a defesa do 15. Recuperação de bola e o capitão Glauco Nabor faz a virada de jogo na ponta esquerda com Bruno Santos. Faz o break e chama a jogada pelo meio com Daniel Costa. Volta de primeiro passe com Everton. Lá na meia direita com Guilherme Teixeira. Bom passe para Caio Willa. Carregou no gramado, avançou no terreno, cruzamento. A bola passa por toda a extensão da área. Douglas Dias desvia. Pelo menos foi essa a minha impressão, mas a arbitragem só marcou lateral para a Portuguesa Santista. Não bateu ninguém. Posse de bola para a Briosa no campo de defesa. 33 minutos, quase 34 deste segundo tempo. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência, pela honra da sua presença conosco. Quase 20 mil aparelhos conectados. Recuperação de bola do 15 no campo de ataque. Guilherme Teixeira carregou no gramado, avançou no terreno. Foi embora o camisa 17. Abriu na direita para Caio Willa. Para cima do Diogo Carlos, outra vez Guilherme Teixeira encarou a marcação do Ítalo Henrique, tentou cruzamento, a bola bateu no volante da Briosa, insistiu Guilherme Teixeira no peito, na raça para tentar recuperar a posse. Caio Willa tentou cruzamento por baixo, afasta a defesa da Briosa, tira do jeito que dá. Caio Christian, rebote e volta é do Glauco Nabor, pelo meio ele gira, parada com o quarto zagueiro Everton. Aí Paulinho na ponta esquerda, o passe com o Bruno Santos, outra vez Paulinho. Lá na direita ele tem um zagueirão, zagueiro central, capitão Glauco Nabor. Daí para Caio Willa, olha para dentro da área, prefere o passe por baixo para Minho. Minho ajeitou na direita para Guilherme Teixeira. O passe não foi bom, vai pela linha de lado. O tempo vai passando, quase 35 minutos deste segundo tempo. Nervosismo vai aumentando. Vai chegando aquele momento no jogo que não adianta mais técnica nem tática. É coração na ponta da chuteira para tentar a classificação para a semifinal do Campeonato Paulista 2. Vem 15, bola solta pelo amigo Paulinho. Carregou, foi embora o volante, soltou pela esquerda com o Bruno Santos. Aí traz por dentro o camisa meia dúzia, o ala esquerda do Nhoquim. Bola com o Paulinho, daí para Maiquinho. Maiquinho, bom passe, Bruno Santos dentro da área. Aparece Nailson, manda a bola pela linha de fundo. Corte providencial do Nailson. E aí o Daniel Costa caído, pedindo alteração ali o Glauco Nabor. Parece que não vai dar para o camisa 10 do Nhoquim aí, viu, Mário Afonso? Sentindo muito o Daniel Costa ali, me parece realmente que não vai dar para ele. A equipe médica do 15 de Piracicaba entrando no campo para atendimento, já com maca em mãos. Parece que não vai dar mesmo para o Daniel Costa. Fernando Henrique, goleiro da equipe do 15 de Piracicaba, também pedindo alteração aqui. Vai ter que mudar o Paulo Roberto. Vai ter que mudar o técnico Paulo Roberto Santos. Desesperado ali o Glauco Nabor, Vitor Moura. Daniel Costa, uma das principais referências técnicas nesse time do 15 de Piracicaba, pedindo para sair. Perde um pouco aí nessa criação a equipe do 15 de Piracicaba.
É, agora é o momento do jogo que nem tática existe mais, né? E até, até supondo aí, dando uma de Paulo Roberto, poderia, né, colocar o Vitor Braga ou o Antony, né? Dois jogadores de frente que possam levar o 15 pra frente. Aí, Omar Afonso. É, o Vitor Braga que vem pro campo daqui a pouco. Escanteio para o 15. Vem levantamento na área lá na segunda trave. O toque de cabeça do Glauco Nabor. Fica viva dentro da área. Caio Willa. Acabou saindo da área, leva na linha de fundo, tenta o cruzamento, a bola bate na marcação do Caio Christian. Voltou o Maiquinho, no jogo de corpo, conseguiu ganhar da marcação, foi pro chão, a arbitragem manda seguir. Afasta a defesa da Briosa que puxa o contragolpe. Diogo Carlos lá pela ponta esquerda, lançamento em profundidade, buscando o Kaique. Lançamento forte demais, nas mãos do Granão Fernando Henrique, que tem pressa. 37 minutos do segundo tempo. Quase 20 mil aparelhos conectados conosco. Valeu demais, é muita mensagem aqui no chat. Não vamos conseguir ler todas, mas valeu demais pela sua participação. Desce o 15, bola solta com o Maiquinho, bico da grande área pela direita. Ajeitou para Guilherme Teixeira, por cima para Canela, pintou o gol da virada para fora do gol. O jogo estava parado. Jogo estava parado, marcado o impedimento. Lá no alto da sua tela, o senhor Vladimir Nunes da Silva levantou o pano, assinalou o impedimento. Vai lá, Mário Afonso. Alteração confirmada. Sai Daniel Costa com a camisa número 10 para a entrada de Vitor Braga, número 8. Vitor Braga, número 8, está no jogo. Vitor Braga, portanto, mais uma alteração do técnico Paulo Roberto Santos. E ô, meu querido Mário Afonso, tem mensagem para você no chat, hein? Helena Gradual, Helena Cancian, aqui no nosso chat, mandando um abraço para você, viu, professor? Ah, obrigado, obrigado, Lucas. Obrigado a todos os meus alunos e alunas lá do Colégio Gradual de Tietê. A Helena falou que ia mandar mensagem, mandou, tá todo mundo ligado aí. Sensacional, é, Mário Afonso, nosso professor de literatura. Hoje foi dia até de sugestão de leitura aqui na nossa transmissão, viu, Vitor Moura? No momento que tá caído ali o jogador da Portuguesa Santista, parece ser o Raul Mendes que tá caído. A multitarefas, nosso querido Mário Afonso, e que, pessoal comparecendo aí também, os alunos têm que comparecer também, né? Exatamente, vai que, né? Prestigiar o professor, vai, né? Que, né? Deixa eu mandar um grande abraço também lá pra Campinas, minha cidade natal. Cidade natal não, cidade onde eu moro, né? Atualmente lá em Campinas, Anderson Grigoleto, grande Grigo, acompanhando a nossa transmissão, mandou mensagem aqui no meu direct, mandou um print aí da tela dele acompanhando essa super transmissão. Valeu demais, Grigor. Vem pro campo de ataque o 15 de Piracicaba em busca do gol da virada. Caiu Willa. Carregou no gramado, avançou no terreno, foi embora o camisa 16, soltou de lado com o Minho. Devolveu pra Caio Willa, atenção, linha de fundo, cruzamento na entrada da área. Everton Canela, uma bomba, a bola explode na zaga, voltou pra Paulinho, chute cruzado, passa a direita do gol, vai fora. Tem desvio na zaga, escanteio. Escanteio para o 15 de Piracicaba. Na entrada da área, veja a repetição, ó. Chute do Paulinho, a bola bateu na marcação, foi fora. Passou tirando tinta da trave direita ali do Wagner Coradin. Escanteio para o 15 de Piracicaba lá pela esquerda. Vitor Braga vem para fazer a cobrança na marca dos 39, quase 40 do segundo tempo. Vitor Braga na perna esquerda, levantou no capricho. Toque de cabeça do Everton Canela, a bola fica viva dentro do tumulto. Tira a defesa da Portuguesa Santista, afasta Maranhão. Rebote e volta, é do Nhoquim com Paulinho. Pelo lado esquerdo, Vitor Braga. Lançamento para dentro da área. Sobe a defesa da Portuguesa, tira. Rebote e volta. Guilherme Teixeira escorregou no gramado. Perdeu a bola para o Nailson, que puxa o contragolpe. Diogo Carlos engatou a primeira, segunda, terceira marcha, foi embora. Inverteu a página, virou a folha da esquerda para a direita. O passe para o Raul Mendes foi forte demais. Foi forte demais. Lateral para a equipe do 15 de Piracicaba. Lá pela faixa esquerda do gramado, vem para o jogo. Lucas. E em São José vai passando o Veloclube, Vitor Moura. E uma curiosidade um pouco curiosa, com esse placar, o avanço da Portuguesa e também do Velo em São José dos Campos, estão avançando para a semifinal o 5º, o 6º, o 7º e o 8º colocado da primeira fase. Ou seja, os 4 últimos da zona de classificação, né? Exato. É o que o mata-mata costuma proporcionar, por isso é tão apaixonante e democrático. Olha o 15, o chute do Paulinho de fora, a bola explode na marcação, voltou para Guilherme Teixeira. Tira a defesa, vem por baixo, corte providencial do Vavá.
Recuperação da equipe da Portuguesa Santista, que tenta puxar contra golpe com o Raul Mendes. Arbitragem para o jogo da falta e cartão amarelo para o Paulinho. 41 minutos do segundo tempo. Cantou o canário lá para o camisa número 23 do 15 de Piracicaba. O Paulinho, veja aí na repetição, ó. Deu um puxão ali no, na manga da camisa, do camisa 17 da Portuguesa Santista. Amarelado, portanto, Paulinho. Abraçando também Pedro Lino lá do Futebol Interior, acompanhando a transmissão. Ele que vai fazer o pós-jogo lá no Portal Futebol Interior desse jogo. Curte lá, Pedro Lino, grande amigo também lá de Campinas. Desce a equipe da Portuguesa Santista pela esquerda, Kaique. Bota na frente aos trancos e barrancos, vai no peito na raça. Ganhando ali do Caio Willa, também do Glauco Nabor. Bola pela esquerda, Caio Christian. Vai rodando a bola, vai gastando tempo, a Briosa vem pro ataque, Caio Christian. Lindo lance, chamou para dançar, marcação, sassaricou de um lado pro outro, lá pela canhota. Bola permanece ainda na marginal pela esquerda, Caio Christian volta a jogada com o Ítalo Henrique. Toque de três dedos com o Diogo Carlos. Traz por dentro o camisa 18. Soltou no ponto futuro. Buscando o Kaique. Passe forte demais. Sai do gol. Fernando Henrique para fazer a defesa. 42,5 do segundo tempo. Tempo vai passando. Portuguesa Santista vai se classificando para a próxima fase. Vai se classificando para a semifinal do Campeonato Paulista 2. Aí Paulinho. Bola solta ali pelo meio. Com o Vitor Braga mais atrás, com o Guilherme Teixeira. Lá na direita ele tem o Caio Willa. Tentou fazer a fatiada na entrada da área, buscando o Everton Canella. Afasta a defesa. Tira Nailson, completa o serviço. Diogo Carlos. Insiste a equipe do 15 de Piracicaba. O passe mais à frente, afasta o Diogo. Lateral para o Nhoquim, lá pela direita. Aí o Glauco Nabor faz o passe lá pela meia com o Vitor Braga. Abre pela meia esquerda com o Paulinho. Na ponta esquerda com o Bruno Santos. Outra vez Paulinho vai trocando passes, vai rodando a bola. Equipe do 15 de Piracicaba em busca do gol da virada. Bola aberta na ponta direita. Caio Willa olhou para dentro da área. Levantou, vem fechada. Everton Canella subiu, tocou de cabeça. A bola fica viva dentro do tumulto. Afasta a defesa da Portuguesa Santista. Tira Caio Christian. Completa o serviço o Diogo Carlos. Achou o Kaique, que fez o giro para cima da marcação do Glauco Nabor. Tentou botar na frente. Consegue a recuperação de bola, o 15 vem pro contragolpe. Maiquinho traz por dentro, camisa 19, soltou de lado para Vitor Braga, na direita para Caio Willa. Olha para dentro do tumulto, levantou na primeira trave, sobe, tira a defesa, afasta Vavá. Diogo Carlos tenta sair jogando, o 15 de Piracicaba pressiona em busca do segundo gol, do gol da virada. Arbitragem da falta. Falta em cima de Kaique. Velo Clube 2, São José 1. São José diminui a contagem lá no Martins Pereira. Estava empatado, perdão, estava empatado 1-1. São José passa na frente. Velo Clube continua na frente lá no, lá no Martins Pereira, em São José. 45 minutos lá no Martins Pereira. Velo Clube vai vencendo o São José por 2-1. Bola lançada no comando de ataque. Toque de cabeça para trás. Evita a saída, Minho. Dentro da grande área, balança o corpo. Ainda Minho soltou na entrada da área. Vem o chute do Vitor Braga. A bola explode na marcação. É Guilherme Teixeira. Na ponta esquerda, outra vez Minho. Para cima do Douglas Dias. Linda jogada. Cruzamento vem por baixo. Tira a defesa da Briosa. Mais 6 minutos de acréscimo. Recuperação de bola do 15. Guilherme Teixeira na perna direita. Passa a esquerda do gol, vai fora. Bola pela linha de fundo. Tiro de meta para a equipe da Portuguesa Santista. Veja aí na repetição, ó. Passou a esquerda, o chute Lucas, colocado ali pelo Guilherme Teixeira. Vai lá, Mário Afonso. E alguns torcedores do 15 de Piracicaba já começam a deixar o estádio, que ainda tem bastante gente, mas o pessoal começou a desanimar, hein? É, o torcedor do 15 que estava animado com o gol de empate, vê a sua equipe tentando, mas não consegue aquela chance primordial para conseguir a virada, mas insiste. Insiste, não desiste, vem para o campo de ataque o 15. Vitor Braga na ponta esquerda com Guilherme Teixeira. Tem espaço, camisa 17. Soltou no ponto futuro para Paulinho. Se chegar é perigo. A bola vai direto pela linha de fundo. Tiro de meta para a Portuguesa Santista.
Lance sendo revisado lá no Martins Pereira. O segundo gol do Velo Clube sendo revisado. Gol confirmado. Segundo gol do Velo Clube confirmado. 2 para o Velo Clube, 1 para o São José. Repete o placar daí da equipe de Rio Claro. Vai avançando também para a semifinal. Vai sendo eliminado o São José, hein? Que vai disputar o Campeonato Brasileiro da Série D e que liderou boa parte da primeira fase do Campeonato Paulista 2. Afasta, manda para frente, Ítalo Henrique. Aqui 46, quase 47 minutos da segunda etapa. Caio Willa. Lá na direita o Maiquinho. Maiquinho traz por dentro, encara a marcação do Diogo Carlos, volta o lance com Glauco Nabor. Na direita para Caio Willa, tenta o cruzamento, a bola passa pela extensão da área, tira do jeito que dá, Raul Mendes. Rebote e volta do 15 de Piracicaba, Everton. Mais à frente com o Vitor Braga, daí para Caio Willa, passe no ponto futuro buscando o Maiquinho dentro da grande área, Diogo Carlos. Faz bem a leitura do lance, tabela curta com o Nailson, ele manda para frente. Recuperação é do time do 15. Já não tem mais técnica nem tática, é coração na ponta da chuteira. Para o 15 tentar o gol da virada, para a Portuguesa Santista segurar esse resultado e se classificar para a semifinal do Campeonato Paulista 2. Desce o Nhoquim pela direita. Aí Maiquinho traz por dentro, camisa 19, soltou para Vitor Braga lá pelo meio, mais atrás com Guilherme Teixeira. Na meia esquerda, o lance com Bruno Santos, levantamento na área, Everton Canella desvia de cabeça, a bola fica viva dentro da área, Canella evitou a saída, afasta, caiu o Christian, tira do jeito que dá, rebote e volta, Vitor Braga, olha para dentro da área, soltou pela meia direita com Guilherme Teixeira, faz o giro outra vez com Vitor Braga, traz por dentro, faz o passe na intermediária, recebeu Bruno Santos, tem espaço, uma bomba de perna esquerda, ela sobe e vai fora. Sobe, vai fora, vai pela linha de fundo. Tentou arriscar o Bruno Santos. A bola passou com perigo por cima da meta do Wagner Coradinho. Aí, Vitor Moura. E ganhou muita altura a finalização do atleta do 15 de Piracicaba. A sexta da equipe do Nhoquim nesse segundo tempo. Contra nenhuma da Portuguesa Santista, que se fechou muito bem nessa segunda etapa contra as boas investidas da equipe do Nhoquim, que foi para cima. Paulo Roberto voltou com uma postura mais ofensiva na segunda etapa, mas ainda para nessa muralha defensiva da Portuguesa Santista, restando aí agora pouco mais de 2 minutos até trilar o apito, mas você diria que o jogo acabou, Lucas? Ah, eu não digo. Até o fim do jogo tem emoção. Tem emoção e vem 15. Se defende como pode a Portuguesa Santista. O 15 insiste, não desiste, vem de novo pela esquerda com o Minho. Traz por dentro, que boa bola para Paulinho dentro da área. Nailson tira. Manda a bola pela linha de fundo, escanteio. Torcedor do 15 vem junto, faz barulho. Sente que é o momento do time buscar esse gol da virada. 49 no relógio, quase 50 minutos, o árbitro prometeu o jogo até 51. Levantamento do Bruno Santos na segunda trave, toque de cabeça do Everton Canella, ficaram pedindo o toque de mão. Insiste o 15, cruzamento do Guilherme Teixeira, toque de cabeça do Glauco na bola, ela passa, a esquerda vai fora. Passa, a esquerda vai fora, vai pela linha de fundo, veja na repetição. Toque de cabeça do capitão Glauco Nabor, foi à esquerda da meta do Wagner Coradinho. Tiro de meta para a Portuguesa Santista. E Lucas, teve cartão amarelo para o 16, Nailson aí, ó, aparecendo. Nailson amarelado, vai lá, meu querido Mário Afonso. E eu ia comentar que o Fernando Henrique pediu aqui para o Paulo Roberto para ele subir na área para cabecear essa bola. O Paulo Roberto não deixou. O Fernando Henrique queria dar uma de atacante agora no final do jogo. Mais uma volta no ponteiro. É desespero de um lado em busca do gol da virada. É o sentimento de angústia do outro para tentar segurar esse resultado e conquistar a classificação para a próxima fase. Manter vivo o sonho do acesso à elite do futebol paulista em 2025. Diogo Carlos lá pela esquerda, bola espirrada, sobe, tira Everton. Rebote de Guilherme Teixeira, traz por dentro. Cabeça erguida do camisa 17, buscando espaço mais à frente. Ele faz o lançamento buscando o Everton Canella. A bola vai ficar de graça lá com o Douglas Dias. Portuguesa Santista valente neste segundo tempo, pedindo pelo fim do jogo. Sérgio Guedes até senta, tamanha adrenalina. E o árbitro pede a bola, trila o apito, o árbitro aponta ao centro de campo. Fabiano Monteiro dos Santos termina o jogo no Barão de Serra Negra em Piracicaba. Franco marcou aos 7 minutos da primeira etapa. Aos 18 do segundo tempo, Everton Canella deixou tudo igual.
Um para o 15 de Piracicaba, um para a Portuguesa Santista. Como a Briosa venceu o jogo da ida por 3-2, avança a Portuguesa Santista para a semifinal do Campeonato Paulista 2. Faz a festa o torcedor da Portuguesa Santista, os jogadores do gramado. E dá para ouvir o som ambiente da torcida na bronca com Paulo Roberto Santos aí, viu, Mané Afonso? Pessoal na bronca aqui, viu, chamando aqui de umas palavras que a gente não pode reproduzir aqui, mas o pessoal revoltadíssimo com o técnico Paulo Roberto Santos pelas decisões tomadas. O pessoal pediu o Vitor Braga já antes, né, do que ele colocou ali. Ele só entrou porque o Daniel Costa se machucou, e aí a gente percebe a torcida do 15 Piracicaba revoltadíssima aqui também. Vamos procurar alguns jogadores para dar uma entrevista aqui pra gente, já chamo de volta, Lucas. Perfeitamente, quando pintar alguém aí pra você poder entrevistar, você chama a gente aqui pra gente poder pegar a palavrinha dos jogadores neste final de jogo. Um para o 15 de Piracicaba, um também para a Portuguesa Santista, um grande jogo. Um jogo bem disputado, um jogo corrido, poucas faltas, apesar do segundo tempo ter sido um pouco mais truncado. Mas Vitor Moura, que jogo bem jogado, Portuguesa Santista acho que soube jogar bem essa eliminatória, acabou lá em Rio Claro. Em São José dos Campos, 2 para o Veloclube, 1 para o São José. Classifica o Veloclube. 2 para o Veloclube, 1 para o São José. Classifica o Veloclube. Repete o placar daí da equipe de Rio Claro. Então temos Juventus, Noroeste, Veloclube de Rio Claro e também a Portuguesa Santista nas semifinais do Campeonato Paulista 2. Vai lá, Mário Afonso. Lucas, temos aqui o Minho, camisa número 11 da equipe do 15 de Piracicaba, entrou no segundo tempo. Minho, o time martelou, o time tentou, o time pressionou. O que faltou, aquele detalhe que faltou para o gol sair e o 15 conseguir avançar para as semifinais? Cara, primeiramente agradecer a Deus. É muito triste, né? Eu acho que desde quando a gente se apresentou aqui, a gente tinha um objetivo que era levar o 15 à primeira divisão. Felizmente o futebol tem dessas coisas, a gente lutou, tentou até o último instante. É pedir desculpa à torcida veio, compareceu, apoiou até o último instante. Pedir desculpa, só desculpa e dizer que a gente lutou até o final. Valeu, muito obrigado ao Minho, atacante da equipe do 15 de Piracicaba. Estamos aqui também com o Lucas Cunha, camisa número 4, zagueirão da equipe da Portuguesa Santista. Lucas, uma pergunta que não quer calar. Tamanha pressão do segundo tempo da equipe do 15 de Piracicaba, 1-1, com um gol de vantagem. Nessa hora, o que se passa na cabeça de um zagueiro? Cara, a gente sabia que o segundo tempo seria muito difícil, eles iam buscar com a força da torcida, com a qualidade que o time deles tem, e nós sabíamos que teríamos que suportar um segundo tempo, pelo menos 15, 20 minutos até a gente conseguir equilibrar. Infelizmente tivemos um homem a menos, o que dificultou mais ainda, mas está de parabéns toda a equipe, o professor mexeu muito bem na nossa equipe, colocando o Kaique e o Diogo para segurar um pouco a bola depois lá. Graças a Deus a gente está classificado e vai brigar pelo acesso. Recém-campeã da Copa Paulista, agora a semifinal da Série A2. Portuguesa Santista vem forte para o título? Com certeza, a gente vai buscar o primeiro passo, o acesso. Você não ser o adversário ainda, mas vão ser dois jogos muito difíceis. E a gente tem tudo para caminhar bem a vitória e depois pensar no título. Tá aí, muito obrigado, Lucas Cunha, zagueiro da equipe da Portuguesa Santista. Com você, Lucas. É isso! Falou, Lucas Cunha, e você acompanha os melhores momentos do jogo. Aí os gols, né? O gol marcado pelo Franco aos 7 minutos do primeiro tempo. Gol da Portuguesa Santista. E Vitor Moura, é o seguinte, hein? Já temos aí, no momento que você vê o gol de empate do 15 de Piracicaba, o gol do Everton Canella, temos o chaveamento da semifinal do Campeonato Paulista 2. Confrontos deveras interessantes, vamos dizer assim. Promessa de muita emoção e bons jogos aí nesta fase semifinal. Agora valendo vaga na grande decisão. Valendo vaga pelo acesso ao Paulista A1 de 2025, Vitor. Ótimos jogos, primeiramente, parabenizar toda a Portuguesa Santista por essa importante vaga conquistada fora de casa. Equipe que, lembrando, não joga a Série A1 desde 2006. Lá se vão 18 anos para esse avanço. E aí aparecendo o chaveamento dessa semifinal. Veloclube enfrenta o Juventus. Portuguesa Santista contra Noroeste. Veloclube e Portuguesa Santista fazem o segundo jogo dentro de casa. E os jogos, lógico que a tabela ainda vai ser ajustada pela FPF, mas já começam nesse final de semana o primeiro jogo e no final de semana do dia 6 de abril a segunda partida, para a gente conhecer os dois times finalistas e que sobem para a Série A1 de 2025.
E um detalhe muito interessante, né? Temos aí o quinto, sexto, sétimo e oitavo colocado. Ou seja, São Bento, São José, Ferroviária e agora o 15 de Piracicaba. Os quatro primeiros estão fora. É o que o mata-mata nos proporciona enquanto a gente vê os melhores momentos do jogo. E é isso, né? Dois jogos, ida e volta. Na ida, deu Briosa 3-2. Diogo Carlos, fundamental, marcou o terceiro gol no último lance do jogo, no primeiro toque dele na bola. Então, quer dizer, são esses detalhes, né? São essas nuances e, claro, né, no jogo de hoje, uma boa postura da Portuguesa Santista no primeiro tempo. Conseguiu controlar no segundo tempo, mesmo quando estava com um jogador a menos, soube se defender. E aí o 15 não conseguiu achar soluções para tentar criar mais jogadas, abusou de chuveirinhos neste final. Faltou um pouco mais de criatividade, um pouco mais de contundência ao 15. Parabéns a Briosa, que consegue se classificar para a semifinal. Fica aí a um passo de voltar à elite do futebol paulista em 2025. E o legal da gente observar, Lucas, é que todo mundo observa, né? O gol do Diogo Carlos no primeiro jogo, aos 45 do segundo tempo, ele tinha acabado de entrar em campo e fazer o 3-2, foi essencial. E hoje, se a gente analisar esse único gol marcado pela Portuguesa Santista, o gol marcado pelo Franco, herói, pode ser considerado herói da classificação, foi a única finalização certa da Briosa no jogo. Então, assim, a única tentativa que teve, conseguiu finalizar a gol, conseguiu marcar logo aos 7 minutos, que foi essencial. E a defesa da Portuguesa, da Briosa, que tinha a pior defesa dos 8 classificados e que tinha já sofrido 2 gols do 15 no primeiro jogo, hoje fez uma partida excelente contra o 15 de Piracicaba. Uma pressão constante, principalmente no segundo tempo avassalador. E aí um dos lances que poderia ter mudado a história do jogo, né? A expulsão capital do Lelê, mas... E aí logo na sequência, né? Pouco tempo depois, o gol de empate do Everton Canella, mas chamou atenção bastante a postura centrada, né? Que é o que representa o Sérgio Guedes à beira do gramado. Independente de como tá o jogo, tá lá o Sérgio Guedes centrado e isso passa tranquilidade pro time dele. E muito centrado é Sérgio Guedes, que é experientíssimo, né? Tem também esse casamento com a Portuguesa Santista, que é muito bacana, entre treinador e clube. Um time que, como a gente já explicou no começo da transmissão, como é conhecido também, acredito, o grande público, que enfrenta dificuldades, os jogadores já admitiram isso, a própria diretoria também, e mesmo assim não deixaram de batalhar um minuto sequer. Estão na semifinal do Paulistão A2 e há dois passos, né, dois jogos de conseguir a sua grande meta, que seria esse acesso à Série A1, coisa que não acontece há 18 anos, terá pela frente o Noroeste. Então, Portuguesa Santista e Noroeste, grandes jogos que você vai conferir desse Paulistão A2. E reserva emoção, Lucas, você disse, tivemos a primeira fase, as quatro melhores campanhas caíram fora nessas quartas de final, mas mostra que é um campeonato que ele tem uma parte dele na primeira fase e depois começa outro no mata-mata, e é justamente isso que a gente viu. Quando que imaginaríamos que as quatro melhores campanhas cairiam fora já na fase seguinte, já nas quartas de final? Então, só vem emoção por aí, não vai faltar pela frente, e a gente agradece essa audiência. Que audiência sensacional, linda! Sensacional, chegamos a hoje, quase, hein? 30 mil aparelhos que conectados. Maravilhoso. Com jogos de Campeonato Paulista, né? Temos o Santos contra o RB Bragantino. Já acabou lá na Vila Belmiro, Vitor Moura? Não, é na Neoquímica Arena. Na Neoquímica Arena, isso. Perfeito. Vou até confirmar aqui. Perfeitamente. Mas o jogo estava. E deixa eu só confirmar aqui com a minha voz da consciência: chaveamento correto da semifinal, minha voz da consciência, Fernando Farias. Então, o chaveamento, Velo Clube e Noroeste, Portuguesa Santista e Juventus. Segundo, consta aqui minha voz da consciência, né? Pera aí, corrigindo, vamos lá. Velo e Juventus, Portuguesa Santista e Noroeste, certo? Perfeitamente. Então, Velo e Juventus foi o que? Exatamente, foi o que apareceu no nosso diagrama. Então, só um detalhe, né, antes de eu pedir o destaque final lá do meu repórter, tá aí na tela pra você o chaveamento, ó, Velo Clube Juventus, Portuguesa Santista e Noroeste. O Velo não joga a Série A1 desde 79, né, o Juventus não joga desde 2008, a Portuguesa Santista não participa do Campeonato Paulista 1 desde 2006 e o Noroeste não joga o Campeonato Paulista desde 2011, ou seja, quem vier
desses dois chaveamentos, quem fizer a final, as duas equipes que vão subir para o Campeonato Paulista A1 de 2025, realmente muita tradição, vai ser sem dúvida muito legal. Meu querido Mário Afonso no gramado, seu destaque final, mais um show de transmissão, valeu demais, Mário! Valeu, Lucas. Você sabe que aqui em Piracicaba existe uma lenda aí que o 15 de Piracicaba tem uma sina, que é perder os jogos no último minuto. Podemos considerar que foi mais ou menos assim se a gente pensar que o último minuto lá no jogo de ida foi o que decretou 3-2 a classificação da Portuguesa Santista. O 15 de Piracicaba, então, cai mais uma vez pelo último minuto do jogo. Já em relação à Portuguesa Santista, você começou a transmissão me pedindo uma indicação de livro e eu indiquei o Machado de Assis, né? O realista Machado de Assis para os torcedores da Portuguesa Santista. E eu vou encerrar justamente chamando Machado de Assis. Tem um livro dele chamado Quincas Borba, que serve muito bem agora numa citação para a Portuguesa Santista, que é: ao vencedor, as batatas, meu caro Lucas. Um grande abraço, valeu! Sensacional, meu professor Mário Afonso. Vitor Moura, depois de uma aula dessa, só agradecer mais uma vez pela honra de fazer esta grande partida ao seu lado aqui no canal Futebol Paulista. Destaque final da nossa transmissão, classificada Briosa para a semifinal do Campeonato Paulista A2. Reverências, reverências, Mário Afonso. Muito obrigado, Lucas, por mais uma parceria. A você que esteve aqui no Futebol Paulista para acompanhar esse grande jogo, Portuguesa Santista classificada, segue seu caminho no Paulistão A2. E a todos e todas, um ótimo fim de quarta-feira, um ótimo fim de semana, uma semana santa que vem chegando por aí. Tem Páscoa também ao longo dessa semana, mas ó, Paulistão A2 não para não, fim de semana já começam os jogos da semifinal e você vai conferir tudo, é só ficar ligado nas redes sociais da FPF e do Paulistão. Grande abraço a todos. É isso, a você que nos acompanhou, muito obrigado pelo carinho da sua audiência, pela honra da sua presença. Parabéns ao Velo Clube, ao Juventus, ao Noroeste e também à Portuguesa Santista. Eu sou Lucas de Souza, segue lá no Instagram, Lucas de Souza Narrador. Eu fico por aqui, fique com Deus e até a próxima. Paulistão A2 Sicredi 2024, tá rolando no YouTube!